Bom, então uma boa tarde a todos. Boa tarde. Bom, eu sou a Rafaela, eu estou fazendo a mediação hoje aqui dessa mesa redonda que nós chamamos de Memória e Ciência, Desdobramentos na Arte Contemporânea. Essa atividade, ela faz parte de uma programação da 17ª Semana dos Museus e ela integra essa programação da Museum Week, mas que a gente chama de Semana dos Museus, né, que celebra o Dia do Museu. Foi agora dia 18, mas que estende aí a programação ao longo da semana. Antes de apresentar aqui as pessoas à mesa, que eu farei isso propriamente dentro dos currículos, né, o Marcelo, a Bia e também a Cláudia, eu vou ler um pouquinho sobre o que é essa semana, porque cada semana ela tem uma temática. Então, eu vou ler um pouquinho como que ela se estruturou esse ano. Isso é muito importante, é algo que temos que trazer sempre a pauta das iniciativas que estão colocadas para os museus hoje. Então, essa 17ª Semana Nacional dos Museus, ele tem como tema os museus como núcleos culturais. E ele traz uma segunda indicação de que é o futuro das tradições. E, oportunamente, a Semana Nacional ela tem como destaque e uma figura homenageada, o Paulo Leminski. Para nós que estamos aqui em Curitiba, é uma personalidade, um artista que aí vivenciamos cotidianamente nas ruas e também nessa alma curitibana, né? E justamente eles trazem um poema do Leminski, que é o seguinte: haja hoje para tanto ontem e amanhã para tanto hoje, sobre tudo isso. Essa frase de haja hoje para tanto ontem, ela aparece em várias citações, né? Uma frase bastante colocada como as frases geniais, né? E eu acho bastante oportuno ter mencionado essa citação já na abertura do programa da Semana dos Museus, porque basta essa frase, é um mundo de possibilidades essa frase, né? Algo que chama atenção, existe um Conselho Internacional dos Museus, que é o ICOM, e ele dá diretrizes também para o que se coloca nessas semanas, né? E algo que chama bastante, é curioso, falar que eles buscam estimular a realização e o desenvolvimento de projetos, buscando relações. Isso é algo que coloca em perspectiva algo que a gente vai apresentar aqui, que pauta as iniciativas do Museu Paranaense aí no próximo momento. O Paulo Leminski, ele tem uma obra bastante experimental e que é referencial, que é o Catatau. O Álvaro Marins, na defesa aqui da Semana dos Museus, vai falar bastante desse trabalho do Leminski e que parte de um... O Leminski era professor também, entre outros atributos, né? Ele, dando uma aula sobre as invasões holandesas no Brasil, ele percebe uma possibilidade, né, uma invenção que ocorre se o Descartes tivesse vindo para o Brasil junto com o Nassau, né, o Maurício de Nassau. E, a partir disso, ele cria essa obra chamada Catatau, né, e que é considerada uma das obras enigmáticas da literatura brasileira e realmente uma obra icônica da nossa literatura. Por que falar do Leminski, né, para os museus? Parece um pouco distante, está mais afeito aí à literatura, mas justamente o Leminski ele expressa essa multiplicidade. E ele vai se colocar como uma poética museológica nas práticas museais de todo o país, e essa figura, esse pensamento do Leminski permeando essa ideia de multiplicidade. E eu vou ler um trecho que eu acho bastante importante desse trabalho que foi feito aqui do Ibram, e se coloca da seguinte maneira o texto: os tempos literários de Leminski são múltiplos e diversos, porque se desdobram a partir de variadas tradições. Leminski pode estar, por um momento, visitando a tradição do haikai japonês para transportar seu frescor para as florestas de pinheiros paranaenses. Mas, no momento seguinte, pode se dirigir para a prosa beatnik norte-americana
em busca de respostas provisórias que se desfazem em pó. Ou ainda percorrer o imaginário grego de 2 milênios atrás de um poema de Ovídio. Visitar lugares e tempos tão distintos garante a vitalidade de sua poética, sua permanência. Esse texto que nos foi passado pelo Ibram celebra essa figura incrível e genial que é o Leminski, e que bom, né, que ele, e que bom que estamos em Curitiba e fica mais forte ainda essa mesa. Especificamente essa atividade, que se chama Museus em Diálogo, ela foi pensada pela Secretaria de Comunicação Social e Cultura, alinhada com o Museu de Arte Contemporânea do Paraná, daí com a Ana Rocha e toda a sua equipe, o Museu da Imagem e Som, que é a Cristiana Sen e toda a sua equipe, e ela tem sede aqui no Museu Paranaense, que também participa dessa atividade conjunta, junto com a Gabriela Becker, aqui presente, diretora do museu, e toda a sua equipe de trabalho. E é muito particular que o Museu Paranaense seja a sede dessa iniciativa, né? Desse Museu em Diálogo, que já busca essa relação proposta já na sua origem da Semana dos Museus. Essas ações programadas da semana, ela tem celebrado esses temas de uma verve investigativa que o Museu Paranaense tem desde a sua origem. Para quem não conhece, esse museu, ele remonta a 1876, que é o seu ano de fundação, né, marco zero do museu, e ele expressa isso, é a terceira instituição museológica do país. Quem funda essa iniciativa desse museu é o desembargador Agostinho Hermelino de Leão, e também o Dr. José Murici, alguns conhecem como nomes de rua, mas foram emblemáticos aí na consolidação desse pensamento do museu e da cidade também. E essa iniciativa ela está acontecendo junto com essa hashtag da Museum Week, que ela tem essa fronteira que hoje é muito importante. Hoje a gente está também fazendo registro das falas aqui de hoje, porque ela vai para o ambiente digital também, então a gente pode estar acessando isso dessa maneira. Bom, falamos de relações, falamos do Leminski, da multiplicidade, então algo que se coloca é a transversalidade, que está na pauta da proposta do Museu Paranaense. Ele está buscando, dentro da sua proposta conceitual, de estar no campo expandido das relações, e daí sim a arte contemporânea entrando nesse contexto. O museu, e aqui a Cláudia, que responde pela equipe desde 84, um dos departamentos aqui do museu, o museu ele tem os seus acervos e sua equipe técnica científica, e perpassam por departamentos como arqueologia, antropologia, história, arquitetura, design. E essa possibilidade de trazer arte contemporânea é algo que está se estruturando no projeto de residência artística, e a presença do Marcelo, que também expressa o Paraná sendo representado aqui, embora na biografia dele não apareça o Paraná claramente, mas o Marcelo tem uma relação forte com o Estado, uma perspectiva de uma residência artística para o ano que vem, né, para 2020. Então, está no horizonte aqui do Museu Paranaense essa residência artística, e hoje é um projeto embrionário dessa proposta de celebrar também a arte contemporânea, lendo esse acervo incrível, que aí de 400 mil itens para mais, né, na verdade vai ser um pouquinho mais hoje, né, depois a gente conta. Então, essa mesa hoje ela tem o Marcelo Boschetta, artista, a Cláudia Inês Parelada, que é arqueóloga aqui do Museu Paranaense, e também a Maria Beatriz Trujillo, que é a curadora também, que já teve uma passagem recente aqui pelo Museu Oscar Niemeyer, né? Vou iniciar as apresentações dos currículos já, para deixar mais livre assim, as falas depois, e vou começar pela Maria Beatriz, que é uma curadora independente e crítica de artes visuais. Ela foi assistente de curadoria da Biblioteca Brasiliana, e integrou a primeira equipe de curadoria do Museu Oscar Niemeyer, aqui em Curitiba, e que teve como curador-chefe o Agnaldo Farias, né?
Ela participa hoje como uma curadora assistente de um projeto itinerante muito interessante que se chama Arte Veículo, que aconteceu em São Paulo, que era uma coletiva, é uma coletiva que reúne cerca de 200 trabalhos com 47 artistas, né? E ela que apresenta relações dos artistas com a mídia, né, com essas plataformas da comunicação de massa. É um projeto que ele começou no SESC Pompeia e que hoje tá indo para o SESC Santos, né? E então, e a Maria Beatriz é formada em arquitetura e urbanismo pela USP. Então temos aí também reforçando o coro dos arquitetos aqui, né? Bom, a Cláudia, que é ao meu lado, é uma pesquisadora. Olha, não dá para ler o currículo da Cláudia também. É assim, tem que entrar, Lattes, muitas linhas do Lattes, uma produção importante. E acho que isso, a Cláudia está no Museu Paranaense desde 84, né, respondendo por esse setor praticamente desde então, a pesquisadora responsável pelo setor de arqueologia do Museu Paranaense. E é muito importante a pesquisa acontecer dentro das instituições culturais. Teoricamente, a gente tem produção acadêmica, né, mais ligada ao espaço das universidades, mas isso, de uma pesquisa acontecer dentro dos museus, é muito importante. A Cláudia, ela é doutora em arqueologia pela Universidade de São Paulo. Ela é mestre em antropologia social pela Universidade Federal do Paraná e geóloga pela Universidade Federal do Paraná. A produção da Cláudia é singular, vale a leitura para quem tem interesse nessa área. O trabalho tem se constituído do pensamento que a Cláudia tem proposto a partir dos acervos do próprio museu e das expedições. Essa palavra vamos usar bastante hoje, realmente deve ser celebrado e ser modelo para outras instituições também agregarem essas linhas de pesquisa. O Marcelo Mosqueta, que aparece aqui, é uma palavra que é curiosa, falar radicado 24 anos em Campinas, mas a palavra radicado é interessante. Ele deixou Maringá, interior, né? Ótimo isso, porque o Museu Paranaense está em Curitiba, mas é paranaense, teoricamente, todo o estado, né? E ele foi para a Unicamp fazer a sua graduação e seu mestrado em artes. Ele tem obras em vários museus, o MAN de São Paulo, Pinacoteca, museus fora do país, Nova York. E em breve também teremos aí uma instituição no Paraná que vai receber uma obra do Mosqueta, né, Mosqueta? O Mosqueta, desde 2007, ele realiza obras e exposições que nascem de deslocamentos por lugares remotos, criando instalações e objetos, desenhos, fotografias. A relação que os rios estabelecem com a paisagem ao longo de seu curso também tem destaque na produção do Mosqueta. E, atualmente, a linha de pesquisa dele é nas fronteiras imaginárias e limites impostos a territórios. Algo muito curioso, e daí reforço o que a gente falou aqui do Leminski, ele tem aberto seu ateliê para cursos e encontros de formação para a comunidade, com cursos que têm nomes emblemáticos como Gatilho, Bússola, que são projetos também de uma poética aí de trabalho, né? Ele participou em 2015, até depois passaremos aí alguns catálogos do Mosqueta, ele desenvolveu um projeto chamado Arrasto, que ele percorre toda a extensão do rio Tietê, coletando minerais em suas margens. Entre os prêmios do Mosqueta e também o currículo do Mosqueta, vale um exercício de pensamento sobre a trajetória artística, né? Ele participou, ele recebeu uma bolsa de estudos muito importante, que é da Fundação Pollock Grassner, de Nova York, e realizou muitas residências, entre elas da Plataforma Atacama, o Lab Verde na Floresta Amazônica, a Flora Ars e Natura, na Colômbia, além do Uruguai, na Ucrânia, Itália, França, Alemanha, China, enfim, né? Várias latitudes aí, né? Inclusive no Polo Norte. Mas antes de passar aqui a palavra para o Mosqueta, que vai começar aqui a fala dos participantes, eu gostaria de abrir com um trecho. De um livro que eu separei aqui para a gente falar um pouquinho dessas expedições e reforçar o tema da mesa. Então, a breve passagem
que tem a ver com literatura, eu acho. Os dias caminhavam e as cores e reflexos transmutavam-se sob a luz suave de um sol que não se via e que reverberava no branco da neve, que caía iludindo os sentidos. É fácil se ver perdido numa paisagem que, em questão de horas, muda completamente a face de uma montanha, de um verde musgo com tons de marrom e preto para um monolito basáltico revestido de neve. Um bloco branco e maculado, coberto por uma neve fresca e branda, que parece amainar a violência da formação da montanha. Essa violência é sentida de forma incomum, velada na formação do lugar através dos ventos cortantes, das lâminas afiadas das rochas partidas, dos picos agudos, da pressão do gelo pré-histórico acumulado em imensas camadas que seccionam a terra, marcando-a como uma cicatriz e lançando na tranquilidade das águas dos fiordes lascas gigantescas dessa água congelada, expelida em pedaços do tamanho de nosso barco. Esse trecho, que parece vindo aí dos exploradores do início do século XX, nos extremos do globo, ele não é do início do século, ele é um texto do Mosqueta, do Diário de Bordo, ou uma declaração de amor ao Polo Norte, realizada agora recentemente, em 2012. Então, com esse trecho, ilustrando um pouco essa literatura dos viajantes, um pouco, eu passo a palavra aqui para o Marcelo Mosqueta. Uau, você me deixou emocionado agora lendo esse negócio. Muito obrigado. Quero dizer que é um prazer enorme estar aqui com vocês, estar cercado de tanta gente bacana, tanta gente interessante. Agradeço mesmo de coração ao convite, né, da Gabriela, da Rafaela, e a possibilidade de participar da mesa com vocês, o maestro Richard, e ao museu, né, claro, por esse convite tão, tão bonito e tão transformador. Já começou a hora que a Gabriela me ligou para convidar. Eu já fiquei, já topo, assim, só preciso ver se vou ter data, mas se não tiver eu arranjo, porque eu quero muito fazer essa conversa. Bom, o que eu pensei para trazer e compartilhar com vocês é um pouco da minha trajetória, que ela toca em alguns momentos em discussões e o foco da atenção mesmo que eu consegui ver, que é parte daqui do museu, né? Que seria então a arqueologia, a história e a antropologia. Então, o que eu fiz foi fazer um recorte dentro da minha produção toda e procurar algumas obras que tivessem mais afinidade, apesar de que eu acho que praticamente todas têm uma afinidade com isso, mas eu procurei uma afinidade um pouco mais evidente em todas elas. Então é isso. Eu posso dizer que a minha produção ela é baseada muito em cima desse texto aqui do Ítalo Calvino, que está no Caminho de São Giovanni, né, nesse livro, onde ele, isso aqui foi, na verdade, parte fundamental da minha pesquisa de mestrado, mas era baseado nessas palavras que eu consigo entender minha produção até hoje, né? Isso tem uma trajetória que começa em 2000, e assim que eu saio da faculdade, que eu considero já o primeiro trabalho que eu possa ter alguma conversa, tirar algum caldo dali. Então, né, o lugar geométrico do eu, de um mim mesmo, do qual o mim mesmo necessita para se saber mim mesmo. O eu que só serve para que o mundo receba continuamente notícias da existência do mundo, um engenho de que o mundo dispõe para saber se existe. E nesse conto, o Calvino ele trabalha uma tentativa de descrição do lugar que o homem ou que o corpo dele ocupa através de meios, palavras e vetores do racionalismo todo, na tentativa de medir o tamanho da sombra para que eu saiba o tamanho que eu tenho, né? O tamanho que meu corpo ocupa nesse espaço.
E eu costumo dizer que o meu trabalho ele é baseado em dois vetores, que é duas linhas, que é a linha do horizonte, que é a paisagem, e a linha vertical, que é o meu corpo em relação a essa linha. Então, nesse cruzamento, eu tenho um pouco essa noção do meu tamanho frente ao tamanho do mundo. E eu acho que eu consigo resumir o meu trabalho todo nessas questões, né? Nesse cruzamento desses dois vetores. E aqui eu aponto, já para começar a conversa, alguns instrumentos e alguns hábitos de trabalho. Talvez o mais primordial deles seja o GPS. Esse GPS que pode me dar prontamente a altitude que eu estou, a latitude, o meridiano, o paralelo, saber que hora do dia é, ou saber muitas outras coisas que o próprio corpo deixou de saber nessa nossa caminhada tecnológica, né? Nossos ancestrais sabiam muito mais disso do que a gente. Mas também é uma visão de uma matemática, de uma física, de algo que está colocado em cima de um conhecimento sensível da paisagem. Então, esse cruzamento me interessa. Poder falar que o lugar que eu ocupo é a latitude tal, tantos graus norte, tantos graus leste, né? Eu acho incrível poder também separar o planeta nesse tipo de abordagem, né? Entender o planeta nesse tipo de abordagem. Aqui está uma parte do software que eu uso para gerenciar essas minhas caminhadas, e essa linha amarela é o meu trajeto. E quando eu olho algo assim, eu consigo entender que o meu trajeto sobre o mundo é também um desenho. E eu consigo olhar com esse olhar que não pertence também a essa visão aqui, né, de quem está se deslocando sobre essa paisagem, mas é um olho que está fora do mundo, né, algo quase quase Deus olhando, né, um olho de pássaro olhando o que, que é esse caminho, o que, que foi essa trajetória. Eu acho bem interessante me ver também fazendo desenhos através do deslocamento pelo mundo, né? Então, aqui está um pouco mais desses. Aqui está um pouco do meu ateliê, a maneira como eu gosto de trabalhar, né? Sou um pouco esse cara que desse texto aí que a Rafaela disse, né? Que tenha talvez um pé no século 17, 18, com essas ideias de navegações naturalistas. Eu sou fascinado por essa estética, por essa ideia também. Então, gosto muito de trabalhar com materiais muito tradicionais, como desenho, aquarelas, além, né, desses tecnológicos como GPS ou então a câmera fotográfica, né, tudo. E aqui um pouco da organização do meu ateliê, etiquetas para marcar essas coletas, fitas de cores diferentes, um caderninho aqui que eu descobri que você pode escrever debaixo da chuva, é super legal isso. A folha não molha, né? E aí eu vou então fuçando e descobrindo nesses lugares que não são propriamente lugares da arte, mas são sim esses lugares onde a ciência acaba ocupando por mais afinidades, né? E eu vou encostando um pouco nesses lugares e procurando também ter uma prática que seria uma prática semelhante a um do cientista. Cadernos de viagens, um pouco das coletas desses lugares. Tá aí as rochas. Isso aqui é parte de um trabalho que eu fiz na fronteira do Brasil com o Uruguai. Então, esse sistema todo que, na verdade, eu acabei desenvolvendo sem muita pesquisa do que seria um procedimento arqueológico ou geológico, né, de catalogação. Mas foi um pouco por uma necessidade mesmo do métier, como a coisa acontecia naquele momento, como é que eu fui buscando aprender. E eu acabo descobrindo também que em alguns momentos essa prática ela é muito semelhante, como eu estava comentando com a Cláudia agora há pouco. Esse aqui é meu ateliê, ali uma coleçãozinha de pedras que eu trago do mundo todo, todas essas viagens. Estou fazendo também o meu acervo de pedras pequenininhas, talvez isso um dia vire uma exposição.
eu quis botar esse momento ternura aqui um pouco para falar que esse é meu filho mais novo, Davi, aqui numa pesquisa, numa residência que eu estava fazendo na Colômbia. Porque eu estava pensando que às vezes se torna muito frio essa questão de você ir para o Polo Norte ou para um deserto e ficar um tempo ali afastado de tudo. Mas eu acho que uma condição fundamental para a pesquisa, tanto em arte quanto em ciência, é o afeto. É a maneira como a gente olha para as coisas, e acho que ela não pode ser simplesmente uma visão, que acho que até, não quero te adiantar aqui, mas acho que você vai falar um pouco disso, né? Muito de um dominador sobre o outro, né? De olhar e se imaginar melhor do que aquilo que é o objeto do seu estudo. E eu tenho uma prática que quando eu faço residências assim, um pouco mais estendidas, eu também levo a minha família para estar junto. E já cheguei a recusar residências porque não podia. Tive que ficar, às vezes, 3 meses sozinho, isolado. E falei, não, eu tenho combinado lá em casa, se é mais de 3 semanas, eu tenho que levar todo mundo, né? E é interessante que todo mundo também se adapta a essa nova realidade e a gente acaba aprendendo muito juntos, né? Porque também o compartilhar é fundamental, né? Eu acho que talvez seja o mais fundamental de todas as coisas que a gente faz. Se a gente não compartilha, se a gente não divide essas coisas, eu acho que elas acabam perdendo toda a sua potência, né? Ou talvez até a sua razão de existir. E aqui eu fiz um recorte imaginando alguns temas, né? Sobre dessa minha produção. Então, o homem que se descobre paisagem, eu quero entender um pouco. Acho que é apertar a barra de espaço, vai. Aí. Não precisa ter som, não. É só para mostrar um pouco das imagens. Esse aqui é um trabalho que eu fiz no Atacama em 2012. Ah, tem som. Pode. Aqui. Onde eu. Ah, vou ficar. Descubro que o Trópico de Capricórnio, ele passa ali cruzando o Salar da Atacama, e esse Trópico de Capricórnio é uma placa que eu vejo toda semana quando eu vou para São Paulo, de Campinas para São Paulo, que eu lembro que esse Trópico de Capricórnio passava na rua de trás da minha casa, quando eu morava em Maringá. Eu fico assim, um pouco assustado com essas relações que acabam estabelecendo e como a gente é chamado mesmo a certos lugares e a certas ações. Ah,
E quando eu chego aqui, sem até muita pesquisa assim, do que seria esse lugar, eu gosto um pouco de bem aberto para justamente entender o lugar através do que o lugar pode contar e não pesquisar tanto a respeito dele. Eu chego aqui e tem uma rodovia que passa aqui do lado de lá da rodovia tem um monumento, que é o monumento ao Caminho Inca, onde eu descubro que os incas usavam essa linha invisível desse Trópico de Capricórnio, que era esse caminho de traslado, né, de transumância aí todo nessa paisagem. E aí eu fico movido um pouco a uma ação que é justamente tornar real essa linha invisível. Então, eu simplesmente alinho 15 metros de rocha que estão ali perto e faço o segmento da linha do Trópico de Capricórnio, um desenho real nessa paisagem tão ancestral. Quando eu volto para... Bom, isso aqui foi o nome da exposição, né? 1000 quilômetros, 10.000 anos, já vou contar por quê. Na verdade, vou contar agora. Em contato com uma arqueóloga lá do Atacama, que trabalha ali em São Pedro, a Ana Maria Barão, consegui de empréstimo uma ferramenta lítica, não sei os termos corretos, me perdoa se eu estiver falando errado, mas uma ponta de machado que data de aproximadamente 10 mil anos. E eu consegui com ela fazer uma cópia em resina desse material que trouxe para São Paulo. E aqui está o meu deslocamento todo desenhado nesse solo durante os 15 dias que eu fiquei ali, o que dá uma conta de 1000 quilômetros. Então, uma ideia de sobreposição, está aqui a ponta lítica, os moldes, e depois aqui a confecção em cerâmica de uma pedra só. Eu acabo replicando 2.500 vezes a mesma ferramenta. E o que eu faço é amarrar em cada ferramenta dessa uma coordenada diferente daqueles 1000 quilômetros todos que foram deslocados. Então é como se eu estivesse somando a minha experiência, a experiência do lugar, né? Um caminho antigo que foi habitado e utilizado, somado à minha experiência nessa conversão de convergência de espaço-tempo, né? Então, e aqui um trabalho também realizado lá em São Paulo, na galeria, onde eu tenho os mesmos 15 metros, que é quase um paralelo, um espelhamento daquela linha lá que ficou no Atacama, mas aqui uma linha suspensa, totalmente trabalhada aí, como se fosse mesmo uma escavação arqueológica, mas todas elas partindo de uma mesma matriz. Eu vou nem passar meio rápido mesmo, assim, porque eu trouxe bastante coisa para falar, então... Aí um outro trabalho que eu queria falar, uma ideia de subtração na paisagem, é justamente esse que foi citado aqui, que é o arrasto. Foi realizado no Rio Tietê, em 2015. Né? O Rio Tietê, aqui está o Oceano Atlântico, a cidade de São Paulo está aqui. Né? O Tietê ele nasce na serra, a 23 quilômetros do mar, e ele corre e deságua no Rio Paraná. Tem 1.376 quilômetros, para ser preciso. E aí eu fiz um deslocamento, né, um acompanhamento pelo curso do rio, de carro, uma caminhonete, mas fazendo coletas, fazendo quase um zigue-zague e coletando elementos minerais na margem direita e na margem esquerda do rio. Aqui estão algumas fotos, um pouco da nascente do rio. Aqui, enfim, talvez o Tietê, como ele seja mais conhecido, né? Um rio quase morto, cheio de lixo, cheio de dejetos, esgoto. Mas o Tietê não é só isso. Isso também é bem interessante notar, porque aqui já tem uma praia um pouco mais do meio para metade do rio, onde as pessoas já se banham, já inclusive usam. Todo o abastecimento da cidade de Araçatuba é feito pela represa do Rio Tietê, né? Tanto de água potável quanto de água para lazer e outras atividades.
Então, a ideia era coletar qualquer objeto mineral que tivesse numa condição de margem, não necessariamente rochas, mas aquilo que eu pudesse encontrar. E isso aqui é um paredão de arenito em Porto Ferreira. E aí é um rio também todo carregado de histórias, de memórias do que foi esse começo do desbravamento para o interior do Brasil, esses bandeirantes, né? Esse nome Arrasta, ele tem muito a ver com isso, uma ideia de destruição, né? Uma ideia de subtração, de você ser tão violento naquela paisagem, onde você vai arrancando, né, por tudo aquilo que, por onde você passa. Então, tinha uma conversa profunda com esse bandeirantismo e todo esse rastro de destruição que foi trazido juntamente com essa ideia de progresso, né? E o Rio Tietê é esse rio ambíguo, esse rio que você ama e odeia ao mesmo tempo, né? É um rio tão caudaloso, tão cheio de cataratas e quedas, e que foi ao longo do tempo sendo domesticado, sendo todo amansado, sendo construído represas. E chega uma hora aqui é Pereira Barreto, quase no fim desse trajeto todo, onde você olha e quase não vê a outra margem, né? Então, é uma história incrível, né? Até eu acho tão potente essa imagem, né, de uma caixa d'água que está dentro dessa própria represa, como se fosse realmente a imagem da nossa própria condição tão nonsense, muitas vezes, de lidar com esses recursos e desse entendimento de quem nós somos frente a esse mundo, né? Então, para pautar um pouco uma conversa assim, sobre esses projetos que acabam sendo grandes e acabam sendo estendidos, esse é um projeto que me levou 6 meses para fazer, e é um projeto que gerou esse livro, né? Que a gente vou até passar depois aí, porque eu entendo que a ideia original, que era fazer uma instalação, eu não conseguia dar conta do que era fazer simplesmente uma instalação com essa experiência toda. Chegou momentos em que eu parava e eu chorava no meio do rio, pelas histórias, pelas pessoas que eu encontrava, por entender mesmo, ver algo que nasce, morre, depois renasce, ressuscita. E, enfim, uma relação muito próxima do homem com o próprio ambiente, com a própria pesquisa, sabe? Esse momento onde, que eu acredito que você deva sentir isso também, tem horas que a gente se funde com a própria pesquisa, a gente não sabe mais qual é o limite dessas coisas. E aqui, isso é uma imagem de arquivo, e eu procuro muito trabalhar também com esses arquivos, né, museus e fazer pesquisas iconográficas. E aqui eu busco uma imagem que é o Salto do Havaí Andava, que é ali na cidade de Araçatuba. Ele está inundado, né? Eu falo que ele não está destruído, ele não está desaparecido. Ele não existe em potência, eu começo a olhar as coisas desse jeito, né? Se as comportas da represa abrirem, a gente tem de novo essa condição aqui. Quer dizer, não exatamente essa, mas enfim, temos uma condição semelhante. Então, a partir dessa imagem aqui, que para mim foi muito icônica, dessa ideia, dessa dominação, eu faço esse desenho. Esse aqui é o desenho a partir daquela fotografia. E aí a composição final do trabalho, ela se dá... Opa, tem uma intervenção aqui. Ah, eu coloquei aqui para falar um pouco dessa semelhança com a arqueologia. Isso aqui é o sítio Morrinhos, lá em São Paulo. Que eu fui levado por um amigo que trabalha nos museus em São Paulo. Ele falou: Marcelo, eu quero que você conheça o Departamento de Arqueologia de São Paulo. E quando eu cheguei lá, eu comecei a olhar e conversar com as arqueólogas que trabalham ali. Eu fui vendo que algumas práticas que se tem na arqueologia mesmo são, na verdade, que eu tenho, são muito semelhantes a essas que a arqueologia usa há muitos anos, já há muito tempo. Mas eu nunca estudei essas coisas. Aqui já é o meu ateliê. Aqui já são essas coletas que foram realizadas lá do Tietê.
Então, os primeiros estudos para as estantes, que eu pensava esse projeto como uma estante mesmo, como se fosse um proto-museu de geologia. Como que eu iria mostrar, né, como é que é a apresentação desse material todo. E aí, aqui já está ele finalizado. Desenhei essas estantes também. Eu sou esse cara também que gosta de fazer, de construir. Eu mesmo fui lá fazer marcenaria. Gosto de desenvolver soluções, até dispositivas para colocar os trabalhos. Eu penso muito nisso. Quando você retira um trabalho desse que era simplesmente uma pedra, uma rocha ali largada na beira de um rio fedorento, né, e você traz para cá, o que, que é essa renomeação, né, ou essa, esse deslocar, essa condição. Acho que todas essas questões elas estão envolvidas dentro do meu trabalho também. E aqui fotografo cada coleta dessa, né, de uma forma assim quase museológica também, faço uma catalogação, né, dessas, um pedaço de viga ali embaixo, né, um pedaço de arenito todo capenga aqui. E aqui está o trabalho pronto, né, na instalação, onde eu tenho daquele lado a margem direita do rio Tietê e aqui a margem esquerda, e com essa imagem do rio que ele foi, né, quase um fantasma colocado ali, né, um trabalho todo feito de apropriações indevidas, baseado um pouco nessa ideia de subtração, de transformação da paisagem, mas de um jeito violento, né? E o que eu acho interessante é que alguns geólogos chegavam aqui, eles olhavam, porque eu coloquei as rochas na disposição da vazante do rio, né? Então tem a nascente ali e a foz aqui. E eles chegavam e eles começavam a fazer essa leitura para mim, do tipo, olha, aqui é o derramamento basáltico do Planalto de São Paulo, aqui é isso, aqui é aquilo, coisas que eu me escapo. Eu não tenho esse conhecimento, mas que é muito interessante, porque eu acredito que a arte faz isso, né? A arte ela é aberta. É uma obra aberta a essas permeabilidades, né? Então eu acho que quando a gente junta isso com outros olhares, a gente só tem a ganhar essa transversalidade, né? esse contaminar de outros saberes é o que faz da gente cada vez mais interessante, né? Da gente, que eu digo, todos nós. Mais imagens aqui. Tem muito mais tempo ainda? Vou ter que dar uma cortadinha. Ah, 10 minutos, tá bom. Ah, é, tá bom. E aqui, acho que vou falar esse aqui por último, então depois eu encerro. É uma outra pesquisa que também... Ela parte de... As minhas pesquisas elas partem de propostas variadas, né? Às vezes é um convite, às vezes é uma ideia minha, um interesse que é muito particular. Aqui, no caso, foi um convite para participar da segunda Bienal de Montevidéu. E quando eu fui convidado, eu não tinha muita... Apesar de amar o Uruguai, já ter feito um projeto antes no Uruguai, eu adoro aquele país, eu fiquei muito intrigado e algo me dizia que eu tinha que fazer um projeto a partir do nome. Aí fui pesquisar o nome Montevidéu, por que que chamava Montevidéu, e depois não achei nada muito interessante para projeto, mas algo que sempre me chamou a atenção foi o nome do próprio país, que chama República Oriental del Uruguai. E sempre me intrigou muito essa ideia. Por que que chama? O que é isso, né? Que na verdade o país são as terras que estão à direita do rio Uruguai, porque o Uruguai é o nome do rio. O país é tudo aquilo que está do lado de cá, a oriente, né? E aí, em cima desse gatilho poético, dessa potência de imagens, eu parti nessa expedição, então, propus fazer uma viagem que pegasse toda a extensão onde o rio Uruguai ele encosta no país Uruguai, né? O rio Uruguai nasce aqui no Rio Grande do Sul, na verdade, né? Mas são 500 quilômetros de rio até a foz ali, onde se torna Rio da Prata.
E aí eu fiz um deslocamento de carro fazendo coletas desse país que se inicia à margem desse rio. Então, pedras que nem essa aqui, por exemplo, né? A gente está vendo a Argentina ali do outro lado. Esse aqui era o meu interesse, pura e simplesmente, nessa paisagem. Não costumo trabalhar com assistente, aqui foi até uma obrigação da Bienal que eu tivesse com assistente. Eu geralmente gosto de ir sozinho, de ter uma experiência de estar... talvez muito mais introspectiva e muito mais ligada com a paisagem. Mas aqui, no caso, foi muito interessante, porque o Inácio também era artista e ele me contava alguns outros aspectos do Uruguai que eu não poderia saber sem essa presença. Então, é também um trabalho que ele é construído por afetos, assim, e trocas, e a gente vai estabelecendo laços também que são para além do próprio trabalho, né? Isso acaba... aumentando demais como pesquisa. Então, eu tenho uma série de fotografias e vídeos que eu fiz e isso ainda não virou nada. Assim, estou louco para fazer alguma coisa com esse material, porque é um material muito rico, né? Como se... Na verdade, são muitas camadas para serem tratadas, né? E aí, lugares também que se confundem com a própria história, né? Essa rocha... e a memória dessa arquitetura, do que foi um dia um império, uma dominação espanhola ou portuguesa, às vezes. Isso, eu acho tão interessante encontrar esse tipo de condição no trabalho. O lugar que me foi dado para fazer essa obra dentro da Bienal, a Bienal ocupa vários espaços na cidade de Montevidéu. Então, eu tinha um museu, um banco e uma igreja. Eu podia escolher. Eu escolhi a igreja. Eu achei um pouco mais afetivo também. Pelo menos muito mais do que o banco. Então, e aí, era a igreja de São Francisco. Era uma igreja que estava passando por reformas. Ela estava com a nave toda aberta a essa intervenção. E foi incrível. Eu trabalhei 15 dias dentro desse espaço da igreja, com os assistentes, enchendo moldes com mais ou menos 1,5 toneladas de parafina e esses blocos e criando umas estruturas. Aqui está um pouco do processo, as pedras todas coletadas, né? Então ali a primeira é a pedra coletada na fronteira com o Brasil e a última aqui na foz do rio Uruguai. E a gente ficou então 15 dias enchendo, derretendo parafina e criando uma segunda topografia, uma topografia imaginária, que nascesse a partir desse elemento mineral que foi coletado ali, como se fosse uma experiência de laboratório, onde a gente replica e pega esse DNA e ele se expande para o lado direito e ele vai criando então essa quase um movimento tectônico, né? Fosse um resumo de um país, como se fosse talvez ali uma síntese daquilo que seria o território todo, né? A direita, a oriente, isso tudo caindo e acontecendo desse jeito, mas nessa matéria um pouco branca, não, totalmente branca, né? Mas essa matéria maleável, que também diz respeito ao espaço da própria igreja, porque essa ideia da parafina nasceu porque eu escolhi a igreja, então tinha um pouco essa ideia do duro e do mole, daquela coisa que se ajeita, mas também de um espaço que é um espaço de transcendência, né? Essa vela, né? Essa ligação toda com a espiritualidade, esse é um espaço que é um espaço que carrega essa carga do sagrado também. Então, relações que acabam acontecendo dentro do próprio trabalho. Então, aqui era quando o visitante entrava na igreja, ele encontrava essa condição onde um rio imaginário que passaria ali deu origem a essa nova topografia que aconteceu e foi caindo e se desmanchando até o lado de cá. Olha, uma visão um pouco de cima. Um pouco aqui do altar. Pois com gente.
Ah, ela deve falar mais um, então. bom, vamos encerrar com esse aqui, então, que acho que está ótimo. Uma ideia, esse trabalho nessa obra que chama, é uma série pequena, mas que chama Trauma, foi feita em Piacenza, na Itália, né, no Val Trebbia. Eu, até por acaso mesmo, descubro que o lugar que eu estou fazendo uma residência em Piacenza, que é numa área rural, eu estava ali para preparar uma exposição na galeria que eu trabalho ali na Itália, e eu fiquei um mês nesse espaço e comecei a pesquisar, e nas minhas andanças acabo descobrindo que a menos de 2, 3 quilômetros da casa, do jardim da casa de onde eu estava, aconteceu em 218 a.C., uma batalha que fazia parte das Segundas Guerras Púnicas, onde Aníbal atravessa a Península Ibérica com, agora não lembro quantos elefantes, enfim, mas acho que são 37 elefantes, atravessa os Alpes e se encontra então com os romanos nessa margem, né? E ali, nesse espaço onde eu estava pisando, aconteceu então essa batalha que eu tinha estudado há muitos anos atrás nos livros de história, que para mim parecia algo extremamente distante. E eu paro naquele leito seco, né? Era verão, esse aqui é o Val Trebbia, e eu ando por essas pedras e fico imaginando que essas pedras são realmente um testemunho dessa batalha, né? Esse espaço aqui como realmente esse palimpsesto, onde essas memórias elas vão se acrescentando, vão se sobrepondo. Imaginei como seria então se essa batalha fosse reencenada por mim, e o que eu acabo fazendo então é pegando algumas desses seixos e batendo uns contra os outros. Eu separo 5 deles e começo então a quase encenar uma batalha com o próprio com a própria testemunha ocular do que foi aquela batalha, como se ele entrasse nessa batalha agora, né? Conferindo a matéria toda essa camada de história a qual ela já pertenceu um dia. Então, e aí o que acontece que eu acho interessante, que para mim é o que mais me moveu até nesse projeto, é que a natureza ela tem um tempo de trabalho sobre as coisas, que é o tempo da lentidão, né? As eras geológicas, né? Como é que a gente mede isso? É algo que nos escapa muitas vezes. Então, esse seixo para chegar a ter esse polimento aqui, ele levou não sei quantos milhões, talvez, de anos, milhares, rolando lá de cima. E esse tempo lento da natureza de transformação, de polimento nessas coisas. E aí, quando eu encerro essa batalha, o tipo de corte que acontece, né? É um corte seco, rápido, duro, muito afiado, né? Muito violento mesmo, né? Então, para mim, existe uma clareza do que é o tempo do homem aplicado à natureza, né? Você tem duas condições aqui de transformação da matéria, né? Uma que é esse tempo estendido, que é suave e que é adaptável, e outro que é esse tempo violento, né? Humano, destruidor, tecnológico. E aí, o nome da série é Trauma, que também é uma palavra que ela pode ser, que é a mesma em muitas línguas, e eu divido então como se fossem atos dessa batalha. Então eu tenho o ato 1, o ato 2, o ato 3, o ato 4, e assim que eu divido, são 5 atos dessa performance entre o homem e a natureza. E acho que vou parar por aqui. Tudo bem? Bom, o Marcelo tem uma produção
bastante visual essa apresentação, a gente fica buscando outros trabalhos também, e até falamos que daria um ciclo só de estudos do trabalho do Marcelo. E a gente falou muito de elo, né, essa pedra como testemunho, né, de algo que aconteceu. E a Cláudia, ela tem um trabalho de pesquisa que lembra muito as missões. Você fez foi o mestrado ou foi a graduação que foi das missões? Né? Tem uma pesquisa das missões, né? E evocando novamente aí a figura do nosso Paulo Leminski, ele fala algo que lembra disso, da memória, que é o tema que nós estamos hoje, né? E como que falamos da pedra. O Leminski vai ter um texto que ele se chama, está publicado no Anseios Críticos, que são os ensaios dele, de 76 a 86, justamente. E ele fala algo assim, esses ensaios, anseios, como que representam 10 anos, de algum percurso reflexivo, meio ninja, meio guerrilha, material, publicado em jornais e revistas aqui de Curitiba. Eles foram reunidos pela primeira vez nesse Anseios Críticos. Eles falam de meteoros para passageiros, né, o texto dele, e espelha algum pensar possível dos anos que correm. Ele fala da política, comportamento, arte, literatura, tudo mais ou menos, sobre um signo radioativo do espanto de estar vivo. E tem um texto específico do Anseios Críticos que ele vai falar das missões, né? As missões como a erosão cultural. E algo disso da dominação, que você passou na sua apresentação. Tem um trecho, quando ele fala das missões, que é bastante curioso, assim, como ele vai trabalhar. No geometrismo urbanístico que uniformizava as missões, ruas retas, casas simetricamente dispostas, praças padronizadas, os jesuítas buscavam acumular riquezas e salvar a alma dos índios, fazendo dos guerreiros do sertão sacristãos devotos e candidatos ao céu. Para transformar o bugre bravio em índio missioneiro, o jesuíta tinha que primeiro extrair-lhe a alma. Quer dizer, demolir sua cultura, a fé em suas crenças, seus ritos, suas danças, seus cantos mágicos, o prestígio dos seus pajés, da brutalidade com que executaram a tarefa, da testemunho o teatro catequético de Anchieta, valorizado nas escolas como o primeiro vagido da literatura brasileira. Então, um pouco desse trabalho que é feito na dominação de um povo pelo outro, né? E a Cláudia, aqui vou passar a palavra para ela, porque é uma doutora no assunto, e vou passar aqui para a Cláudia. Bem, boa tarde. Primeiro, eu devo colocar que eu me sinto muito honrada de estar como parte dessa mesa, né? Agradeço à diretora, a Gabriela, né, que confiou, né, que eu conseguisse fazer uma articulação, né, com esse trabalho, que a mim foi muito perturbador. Eu já falei para o Marcelo, na hora que eu começo a buscar pontes que liguem essa narrativa científica com a das artes, né? E também com essa possibilidade, né, de ter a Rafaela mediando, né? Ela me falou muitos elogios, eu agradeço, acho que são muitos. E a possibilidade também da Bia, uma curadora que tem uma experiência bastante grande, estar presente nesse momento, né? Como a Rafaela disse, eu faço parte da instituição desde 84, primeiro como estagiária. Eu tenho 53 anos, eu entrei com 18. E eu fazia geologia, mas eu era um sonho infantil, né, de criança mesmo, me tornar arqueóloga. Só tinha arqueologia no Rio de Janeiro, então eu acabei fazendo a geologia, que eu achei mais próximo. Eu tinha também uma facilidade para desenho, e por isso acabei
entrando no Centro Juvenil, mas era muito agitado, eu não conseguia ficar, né? Então, era na biblioteca pública, acho que foi um mês que eu consegui ficar. Mas a parte de artes, de certa forma, na arqueologia, eu tentei compreender, além da parte metodológica e da filosofia da própria ciência, também busquei na experimentação, na fruição estética, alguns caminhos alternativos no qual eu, na hora de ler os textos do Marcelo, né, e tentar entender qual que era a trajetória dele, como que ele não era geólogo, não tinha um curso de arqueologia que ele tivesse feito, né, porque havia muitas convergências, né, descobri que o pai dele era graduado em História Natural e Botânico, eu acho que tem uma série de classificações, né, que de alguma forma ele deve ter acompanhado, né, e em todas essas residências, em muitos locais, fez uma convergência com o trabalho aqui dentro da instituição, que eu tive a oportunidade, mesmo sendo uma instituição do Paraná, ela é de 1876, o acervo é composto de materiais que vêm do mundo inteiro. E quando a gente faz pesquisa, a gente não pesquisa só o Paraná, é preferencialmente o Paraná, mas já foi também em uma série de trabalhos de campo, né, ou expedições, né, no qual a gente também se afasta, né, do local que a gente nasceu, o que vive, e você faz uma imersão, né, como fosse uma residência artística. Normalmente a gente não consegue levar, né, parentes, se afasta, né? Eu acho que eu consegui perder a maior parte dos casamentos, batizados, de amigos, parentes e todos, né, nessa trajetória como arqueóloga. E eu vou tratar só algumas situações, né, que, apesar eu acho que de algumas palavras, da gente achar que os jesuítas conseguiram fazer uma transformação tão profunda no imaginário indígena, eu acho que eles fizeram realmente uma interferência bastante grande, né, com os portugueses, os espanhóis, mas quem lê as narrativas dos séculos XVI e XVII percebe, né, e principalmente quem escava, percebe que não foi isso muito bem que aconteceu. Os jesuítas davam meia volta, eles continuavam fazendo os rituais de antropofagia e era, não é bem assim, né? Então, e a arqueologia, porque trata da condição humana, mas sempre se sentiu muito necessitada de ter leis matemáticas no qual a gente mede objetos e faz análises físicas e descritivas para dar um pouquinho mais de base. Está aqui o meu amigo, o professor Moacir, né, que sabe disso, ele é um arqueólogo e ainda tem a tarefa árdua de tentar entender o Egito, né, além do Brasil. Como que a gente consegue mergulhar em espaço e tempo, né, tendo a incumbência de conseguir reconstruir sociedades, né, que viveram há 15, 20 mil anos atrás, ou há 5 mil anos, né? E talvez, Marcelo, né, na tua construção como artista, a gente, como arqueólogo, algumas vezes a gente tem um objeto para falar daquela sociedade, aquele objeto olha para a gente olha, né, e como a gente pode viajar pelo espaço para ter uma narrativa, mas afinal ninguém vai discordar de você, porque a maior parte das pessoas não entende, né? Então,
é muito difícil, né? E essa que, que eu vou fazer, eu acho que é uma parte de você ter todo o embasamento acadêmico, né? Mas nessa dificuldade de você conseguir ter um solo completamente firme. Né? Diz que quando um físico diz que há grande possibilidade, não digo um artista, mas uma pessoa comum diz que tem grande possibilidade, você acha que é uns 70%. Né? Para um arqueólogo, se ele diz que tem grande possibilidade, está nos 15% e olha lá. Tem até livros, né, de autores, de teóricos super importantes, nos quais eles riem da nossa situação, né, como grandes lixeiros do passado. Né? Assim, de uma forma um pouco mais brusca, é o que o arqueólogo pode se considerar. Né? E aqui, né, como é um Apple, a gente só conseguiu passar em PDF. Né? Então, as imagens estão um pouquinho mais... com a resolução mais baixa, mas vamos ver se a gente consegue passar. Então, ali naquele... é o Rio Guartelá, o Parque Estadual do Guartelá, e no mesmo movimento, né, do Marcelo para aquele rio, só que a gente normalmente não tem só rios grandes, a gente passa por muitos despenhadeiros. Né? Eu acho que o Marcelo, uma parte, o Atacama você pegou até penhasco, mas a maior parte está mais relacionado ao meio aquático, né? Próximo. Né? E você pensando nas paisagens, como elas mudaram ao longo do tempo, né? Tem essas situações que, por exemplo, o Marcelo estava no deserto do Atacama, que aparentemente não tinha nenhuma população, mas houve uma mudança climática. Poderia existir, sim, naquela região, como tem, né? Até múmias. Né? Ontem foi o dia da múmia feliz, né? Eu nunca entendo. Sempre que eu vejo o dia da múmia feliz, eu lembro do maquilante feliz. Desculpe. É engraçado, a gente tá rindo. Tem uma série de atividades no dia da múmia e o museu se aproveitou disso que você trouxe o Cícero e acabou o Gufan saindo dessa amizade que saiu por causa do dia da múmia feliz. Então, eu agradeço a esse dia. E ao Marcelo. Então, agora vamos pensar aqui no Paraná, né, como uma representação, né, quando a Gabriela me falou sobre essa nova, esses novos horizontes dentro do museu, tentando buscar, né, uma visão que teria, eu acho que uma origem completamente da arte contemporânea, ela perguntou, né, o que eu achava, também o Richard, que tá, sei lá, aqui, ali atrás da câmera, né, eu e a Gisele, né, eu acho que eu só pensei 10 segundos, eu falei que ótimo, a gente vai sair da zona de conforto, porque de alguma forma a gente se acomoda na formação acadêmica que a gente tem, né? E muitas vezes a gente se prende tanto, né, que, por exemplo, um servídio, a gente já sabe que não representa nenhum ritual mágico para caçar um servídio, que provavelmente representava um clã, um mito, algum elemento que é muito mais complexo, né, do que simplesmente você colocar uma representação de um animal para poder caçá-lo. Né? E como isso, né, acabou sendo embutido, né, no imaginário, e eu acho que talvez essa visão mais quebradora de fronteiras, que transpõe fronteiras, que a arte contemporânea pressupõe, porque o processo criativo é muito mais amplo, ela contribui, né, para os arqueólogos conseguirem sair, né, daquela caixa no qual a gente se meteu. Né? Então,
é muito difícil, né, você pensar que a arqueologia e a contemporânea sejam tão próximas, né? Mas você revendo a teoria, a gente descobre que fazem mais de 20 anos que já tem uma discussão muito importante em relação a essas possibilidades. Porque todos estamos tratando de condição humana, né? Então, de como a cultura material, como a natureza, ela pode ser muito lenta, Marcelo, mas ela pode ser muito rápida, porque eu acho que o homem sempre quer imitar a natureza, mas no Rio Piraquara, a gente estava fazendo um trabalho na área que ia ser alagada pela barragem do Rio Piraquara, né, Piraquara 2, e de repente tinham árvores inteiras de 8 a 8, 10 metros de profundidade, porque aconteceu um período possivelmente de muita chuva, depois a gente descobriu que foi há 7 mil anos atrás e há 4 mil também aconteceu, e foi a mesma situação que provocou uma enxurrada em Petrópolis. E, de uma certa forma, em uma escala muito maior, essa situação de Brumadinho, no qual você tem um sepultamento muito rápido, né, de flora, de fauna e de pessoas, e de habitações e de áreas que depois viraram sítio arqueológico. Para as pessoas é uma desgraça as pessoas ficarem sepultadas para o resto da vida. Mas para o arqueólogo é o kit da felicidade futura. É. Infelizmente, é porque vai estar lá tudo, desde que não retrabalhe muito, né? Vire muito quebrado, mas daí você consegue identificar, né, a pessoa ali, até o cabelo da pessoa sobrevive 10 mil anos, está lá. Porque é um soterramento rápido. Então. O homem provoca situações terríveis, mas não chega nunca aos pés do que a natureza é capaz de fazer. Eu acho que pode já ser o próximo. Né? Então, essa situação, tipo, arqueóloga quase dentro do vazio. Né? Vocês veem que ali tem até um muro, né? Para vocês perceberem que algumas vezes o arqueólogo está trabalhando em áreas, em espaços que foram ocupados mais de uma vez. No caso, era uma garagem de uma pessoa, né? Tinha uma casa do lado, e ela só não escavou para fazer a fundação aonde tinha garagem. Isso era ficar na cidade de Sengés. E lá ela quis melhorar a garagem, né? E daí, de repente, acharam um vasilhame cerâmico, guarani, provavelmente uma urna funerária. Falo provavelmente, né, porque ela estava sepultada, mas esses vasilhames, né, eles não eram feitos originalmente para sepultar, mas sim para fazer a armazenagem de grãos, cozer alimentos, tudo. E essa minha cara, que não dá para ver direito, é uma cara de tristeza, porque a gente falou, espera, a gente precisa de uma autorização, pelo menos rápida, do IFAM, e demorou 2 dias para chegar na área, porque Sengés é fronteira com o estado de São Paulo, do lado de Tararé, né? Mas é do lado do Paraná. E as pessoas têm essa, no imaginário, tem que todo que é vaso que está debaixo da terra é porque tem ouro, e tinha osso. Só que quando a gente chegou já tinha esse buraco aí, né? A gente só colocou a corda para fazer a retirada, mas eles já tinham quebrado tudo, né? Então, como, né, algumas vezes esse vasilhame é muito grande, vocês veem que se eu morresse eu acho que eu podia ser sepultada lá dentro, né? E como, por exemplo, essa convergência dos materiais arqueológicos, né, de uma certa forma, elas podem dialogar com
materiais atuais, né? Por exemplo, lá em cima, nem mesmo os arqueólogos da década de 50 que trabalhavam no museu conseguiram identificar que aquele era um zoólito, né? Provavelmente de um golfinho que está em dois pedacinhos, né? E que daí estava no meio de material que foi separado para ser levado para o museu da universidade, mas que foi achado tão feio que não foi levado. Diz, né? O que é zoólito? Zoólito são esculturas em rocha de animais, né? Aqui na exposição a gente tem uma coleção belíssima que chegou em 2017. Do Frederico Lange de Moretti, eu estava até conversando com o Marcelo sobre umas experimentações técnicas, falando se a gente não podia fazer juntos, né? Acho que é umas coisas bem legais. E aqui embaixo, daquele... Vocês têm que ter, como eu falei, o que um arqueólogo fala, 15%, ele tem certeza que sim, 15% realmente ou é. Né? Embaixo, a gente tem polidores, que é para fazer os desenhos, né? E no slide mais embaixo são alguns pigmentos. Pode passar o próximo. Eu vou passar agora bem rápido, né? E como, de repente, linhas do tempo que a gente constrói como um rascunho para poder fazer compreensíveis os dados que a gente coleta, que são muitos, né? Eu acho que só na arqueologia a gente já passou nesses 400 mil, né? Só que, tipo, 15, 20 mil peças líticas não são reunidas, não dá o tamanho do piano, né? Depende da peça lítica, viu, Marcelo? Aqui não estou até lá. Próximo, né? E ou se não, de uma situação, por exemplo, em Piraí do Sul, que a gente teve dificuldade de fazer o registro das pinturas, porque tem que ter uma autorização oficial, né? Tem que ser publicado em diário oficial da União, cada pesquisa, o arqueólogo não pode chegar, vou lá, não. A gente tem realmente a Polícia Federal, até a novela das nove que acabou, a mocinha não quis casar para se tornar arqueóloga, né? Achei um final de novela diferente, disse que o povo não gostou, mas tudo bem, eu achei legal. Tá. E aqui, como essa pintura... Eu não tinha essa escada, a gente comprou essa escada, mesmo assim, tinha por 20 anos eu não consegui retornar esse local. E a primeira vez que eu fui, a gente estava fazendo nas proximidades uma escavação, nas cavernas de Morro Azul, em Ventania, e choveu demais, até dentro da caverna estava alagando, não dá para escavar quando está tudo meio aquático, né? Porque não tem como documentar. Então eu falei, não vamos perder tempo, vamos fazer alguma coisa interessante, sair pela região cadastrando novos sítios. A gente tinha autorização de pesquisa e a gente entrou nesse local, né? Que era uma situação toda estranha, assim, a mulher nos convidou para um chá, era uma equipe de umas 5 pessoas, depois ela pediu, assim, estava garoando que o capataz nos levasse para ver a área das pinturas, mas era muito alto e no meio desse caminho tinha um monte de carneiros pendurados, assim, tudo preto, pelo preto, pendurados numas árvores, sabe? Eram 20 carneiros, parecia uma cena assim, de filme. Depois a gente descobriu que a mulher era uma grande bruxa lá. Acho que estava doente e morreu, não funcionou muito bem. Mas eu tinha uma máquina muito simples e a gente. E ficou aquela foto mal tirada e o pessoal chamava de pedra do relógio, porque parecia tipo esse relógio, né? É tipo com um ponto, ou com vários pontos, né? E
por 20 anos eu tentei entrar de novo na área, mas sempre a mulher tinha morrido, o fazendeiro não deixava entrar, mas como não deixava entrar a mim, não deixava entrar mais ninguém. E depois de 22 anos, o capataz morreu, o fazendeiro estava doente, e entrou um novo capataz e eu pedi para entrar. Ele falou, mas ele não, o fazendeiro não deixa ninguém entrar. Ele deixa a senhora entrar? Eu falei, sempre deixou. Eu falei, ah, que a ciência me... E chegou lá, não tinha como fotografar, porque tinha uma colmeia, um ninho de vespa, e não dava para... Ah, falei, ah, um monte de folhas. Eu falei, não, dessa vez. E daí os outros que estavam comigo também foram embora. Eu falei, ah, nem que eu suba sozinha. Eu subi numa pedra, isso não é bom falar na frente da diretora. Porque não era Gabriela, mas para frente vai ter um saco. E daí eu pendurei na árvore, eu falei, ah, que vou tirar foto dessa pintura hoje ou nunca mais. E quando eu focalizei, cada um daqueles tracinhos, na verdade, eram figuras humanas. Tinha 125 figuras, eu quase caí da árvore. Mas é uma próxima, mas é um local fantástico. Foi uma documentação que foi para o mundo inteiro, né? Então, algumas vezes, a lente de uma câmera, né? Mesmo isso aconteceu em 2014. A primeira vez que eu fui foi em 1992. Então, vocês imaginam que essa certeza matemática dentro da arqueologia, ela não existe. Aqui no Paraná se dizia que só tinha cenas, né? Cenas muito simples e que não existia como no Piauí, né? Aquelas cenas complexas, com muitas pessoas, né? E de repente a gente tem aqui no Paraná, né? Depois de tudo isso, mudou a como se pensava a arte rupestre. Passa mais rápido aí. Um monolito, né? Também isso é região de Palmital. Né? Quando o Marcelo fala desse caminho no Trópico de Capricórnio, e por uma coincidência, tinha lá atrás da rua onde você morava, não é muito coincidência, porque é o Piabiru, né? Que saía aqui do litoral entre São Paulo e Santa Catarina, tinha dois ramais, e cortava o Paraná inteiro, então por isso que passava atrás da tua casa, né? E daí você acaba encontrando ele lá para lá, né? E aqui também tem a ver com esse momento próximo, né? Pode passar próximo, né? E como os arqueólogos, a gente tenta mapear locais com datações, né? Próximo. Muitas vezes essas pinturas, elas são feitas uma sobre as outras, né? Então a gente tem várias camadas de pintores. Não eram todos que pintavam, pelo que as análises que a gente tem agora, né? Eram indivíduos dentro do grupo que tinham alguma comunicação, né, cósmica, que tinham aquela forma de pintar, e os pigmentos também não são sempre os mesmos. E nisso a gente usa as certezas matemáticas, né, que é equipamentos de física nuclear aplicada para identificar os pigmentos, né, próximo. Né? Mesmo no Parque de Vila Velha, que é um parque famoso no Paraná, né, oficialmente não é levado à visitação, mas a gente tem uma série de locais com pinturas, né? E se você for com óculos normal, com uma câmera normal, talvez você passe do lado e não enxergue. Você precisa dessa inovação tecnológica, você precisa transpor algumas fronteiras e pensar nesse saber fazer, que eu acho que a arte contemporânea pode contribuir próximo. Também o Parque do Guartelá, né? Como é difícil a gente pensar em representações
né? E o policiamento dos arqueólogos em relação, será que a gente pode interpretar próximo? Né? Acho que pode. Esse aqui, certezas matemáticas, mais ou menos, né? Até uma datação a gente tem desvios que a máquina não consegue superar, conforme o tipo de coleta que a gente faz do carvão. As pessoas acham que a gente encontrou um sítio arqueológico, a gente já sabe a idade do dia seguinte, não sabe, né? Primeiro, é muito caro e precisa ter, não pode estar ninguém fumando, porque a fumaça contamina, tem que ter, não pode ter nenhuma queimada por causa da história da fumaça. Então, se tiver a pazinha com óleo, com qualquer lubrificante à base de petróleo, você joga a tua datação lá para baixo, né? Próximo. Né? Ou senão você tem várias perturbações que podem ser tanto de caráter da própria natureza, né? De as rochas serem frágeis, né? Ou porque as pessoas acham que nessas representações simbólicas, por mais que pareçam ser círculos, né? Alguns nos indicaram que esses círculos era escrito em inglês, aqui tem ouro. Então, eles, com a picareta, tinham quebrado tudo. Então, é um próximo, né? Aqui a gente usando a física nuclear para identificar os pigmentos, né? E poder... E como, até mesmo para grupos mais atuais, como os povos indígenas, né? Pode passar para o próximo. Próximo. Né? E até dos missioneiros, né? Que a gente parece que o simbolismo está tão... As representações estão tão longe, mas nas telhas, né? Século XVII, isso era entre 1610 e 1631. Aqui, na hora que as telhas em canal eram colocadas para secagem, né? Havia representação tanto de símbolos religiosos quanto de elementos míticos, né? Próximo. Esse aqui também é um registro de sítio arqueológico, como normalmente a gente faz, como um comparativo, né? Próximo. Esses já com alguns elementos que, se você destacasse, você poderia pensar em algumas obras contemporâneas que a gente tem e pensar que eram indivíduos que estavam representando algumas situações que, quer dizer, na maior parte das vezes, a gente não consegue fazer essa ponte entre os tempos, a gente só consegue fazer uma descrição gráfica. Próximo, né? Aqui, como esse grande afloramento com cerca de 500 gravuras, acho que foi uma das maiores loucuras que eu fiz na minha vida. Próximo. A cada quadradinho é 1 metro por 1 metro, próximo. E a gente desenvolveu um molde de silicone de 2 toneladas, que está lá no Museu Regional do Iguaçu, uma parte, aconteceu uma série de convergências, não explodiram a pedra porque estava nosso molde em cima, mas uma parte ficou debaixo d'água, uma situação estranha. E ali no Museu Regional do Iguaçu, né, ali de cima, a gente pegou 2 blocos, uma de 2,5 toneladas e outra de 1,5 tonelada, que tem gravuras. Aqui no museu a gente tem algumas pequenas, próximo. Né? E mesmo de certezas, por exemplo, todos os vasilhames pré-coloniais, vasilhames cerâmicos, eram feitos pelo roletado. Isso era uma certeza, que ninguém nem fazia muito exame. Na verdade, não eram, né? A gente fazendo... Mas aí, porque eu gosto de arqueologia experimental e sou ceramista, eu sabia que era impossível algumas situações de arranjo, de forma dentro da cerâmica com o roletado,
né? Então a gente fez uma série de exames próximo, né? Isso aqui são descrições básicas, né, da arqueologia próximo, e aqui do paleteado, que é a espessura do vasilhame é 2 milímetros, parece uma casquinha de ovo, né? E tem uma resistência absurda e é feita como é feito nos Andes, né? Que é uma técnica andina e que de repente as pessoas não sabiam que era uma boa parte do que se tem aqui no sul do país é dessa forma, né? E a dificuldade de mesmo nessas certezas matemáticas a gente conseguir convergências, né? E aqui no museu, né? Como a arqueologia que parece uma tão distanciada, né? Quando eram feitas oficinas com as crianças, né? Era o que elas mais gostavam. Eu não sei se é do imaginário coletivo faz parte, próximo, né? E eu acho que uma parte do que a arqueologia consegue ter de informação muito é por esse diálogo com a antropologia, e espero com esses novos diálogos com a arte contemporânea, né? Obrigada. Gabriela, eu acho que a frase do Lemins, que haja hoje para tanto ontem, uma luva nessa mesa, né? É, Cláudia, incrível aqui as explorações. Passar para a Bia, que vai justamente a mesa é sobre o desdobramento na arte contemporânea e a proposta que a Maria Beatriz consiga fazer esse desdobramento para outras poéticas. A Bia pelo convite, a toda a equipe, especialmente por colocar nessa mesa com pessoas desse calibre. Vamos lá, então. Vou fazer uma pequena introdução rápida, na verdade, para localizar vocês nos temas que eu quero abordar e já ir direto para as obras, porque os artistas aqui interessam de verdade. Bom, pensando nos temas a convite da Bia, são duas frentes que para mim são muito latentes nesse tema, na memória, ciências e desdobramentos da arte contemporânea. O primeiro deles, isso existe muitos artistas que trabalham com isso, em diferentes formas e suportes, é o trabalho artístico a partir dos arquivos, documentos, acervos. Então, a compreensão ou a aproximação do acervo como ponto de partida, né, da coleção, enfim, dos arquivos mesmo, como um ponto de partida, não um ponto de chegada, né? E daí desdobramentos, não sei se na contramão da ciência, mas a subjetividade em cima do conhecimento científico, então não preza por, talvez, alguns não prezem por essa precisão, porque ela é muito mais interessante quando imprecisa ou quando é passível de outras interpretações, né? E um outro tema, que é a segunda frente, que a gente vai falar um pouco mais para, enfim, adiante na apresentação, e é um tema que eu vou pisar bem devagarinho, porque é a compreensão do outro no objeto de estudo, né? Como justamente como o outro e não como um, né? A existência do outro implica que o um é alguém, e esse um provavelmente sou eu que estou estudando, sou eu que estou falando sobre. E isso é muito presente na arte, foi durante muito tempo, muito chancelado por instituições de arte também. Mas a gente vai ver um pouquinho mais pra frente, quando chegar lá na frente a gente discute mais. Pode passar. Olha, sou eu. Me acostumei com você, Cláudia. Bom, primeiro a gente vai ver três artistas, tá? Vou tentar passar. Cada um é um universo, cada um dá um tema de 6 meses de estudo, pelo menos, mas eu vou passar rapidamente. Essa é a Rosângela Renan, uma artista mineira de BH, e ela trabalha com uma infinidade de arquivos, especialmente fotografia. E ela como fotógrafa, ela como trabalha com fotografia, mas raramente fotografa. Ela está bastante satisfeita com o acervo infinito de fotografias que existem no mundo e ela trabalha em cima deles.
mais do que trabalhar em cima desses acervos, ela localiza, isso é muito fundamental na discussão da arte, como estou aqui com um artista que sabe dizer disso muito melhor que eu, é o suporte no qual você trabalha. Né? Ele tem muito a dizer dentro da produção artística, né? Por que você escolhe algum suporte, por que você não escolhe outros. E quando você olha o uso daqueles suportes num processo histórico, ou olhando com o olhar de um presente para um tempo anterior, tem uma localização, tem uma função também, uma revisão de por que foi usado aquele suporte, por que não foi usado outro, e a ética de usar um suporte ou outro. Um bom exemplo dessa ideia é esse trabalho da Rosângela, acho que está um pouco pequeno para vocês lerem, mas é a série Imemorial, de 1994. Ela pega 40 retratos, no formato 3x4, de um arquivo de uma empresa de ar-condicionado, um tema bastante mundano. E esses arquivos eram fotos de contratação, exame demissional, exame admissional, e amplia essas fotos, as fotos ficam de proporções bastante aumentadas. Só que não quer dizer que porque elas estão mais aumentadas, ou estão numa proporção maior, mais presente no espaço, que elas identificam, trazem maiores informações, porque elas... Você não tem o nome, você tem só as imagens dessas pessoas. Aqui tem um exemplo, por exemplo. A gente não sabe o nome dessas pessoas, a gente só tem a imagem delas. E a Rosângela vai pensar como que esses arquivos, numa lógica mundana, a fotografia que é utilizada para singularizar um momento, para guardar um momento, como é que essa foto arquivada, na verdade, é usada mais para um esquecimento? Porque você arquivou aquela foto, né? A foto que, ao longo da história, a história da arte, substituiu, com o avanço da tecnologia, o monumento e a pintura no registro de momentos, registro de indivíduos, príncipes, princesas, ou mesmo pessoas do cotidiano, como é que ela arquivada, ela suscita mais o esquecimento do que a memória, do que a singularidade, né? Então você tem a cara deles, mas nada o individualiza exatamente, né? Então é muito interessante isso. E mais, né? Essas fotos foram tiradas pelos donos das empresas, alude bastante ao anonimato das relações de trabalho, né? Especialmente numa companhia, uma empresa massiva, como devia ser, o anonimato dessas pessoas, as relações que provavelmente eram muito díspares do poder de contratação e do contratado, né? E a Rosângela, ela desloca essas imagens do espaço, do habitat natural delas, que é talvez o escaninho de algum funcionário que carimbava esses arquivos, para trazer para o espaço positivo. E é o deslocamento, de fato, dessas imagens que causa esse estranhamento, né? Então, se elas vieram de um trabalho de catalogação, de arquivamento, de organização, de nomenclatura, quando você traz para o espaço positivo, o que elas significam? Se elas passaram de uma coisa tecnicamente exata, né, de catalogação, quando você mistura e desloca, ela está suscetível à subjetividade tanto da artista, mas como do espectador, né? E provavelmente essa subjetividade ela é preenchida por imaginário que vem do repertório anterior dele. É um nó, né? Outro exemplo desse, agora eu queria pôr o vídeo, se possível. Vou passar um trecho de um vídeo que se chama Vera Cruz, enquanto a gente põe. É um vídeo que é uma ficção, a gente vai ver só um trecho, 3 minutos desse vídeo, só contextualizar rapidinho. Ele é baseado na carta de Pero Vaz de Caminha, quando ele chega aqui dia 22 de abril de 1500, e o relato dele para Portugal, para a metrópole. É uma ficção, mas é baseada naquilo. Então pode passar, a gente conversa depois rapidinho.
Bom, esse é um trecho do filme. E como eu disse, ele é baseado na carta de Pero Vaz de Caminha para Portugal, das primeiras impressões. Relendo essa carta, ela é interessante, digamos assim. Cômica, para dizer outro adjetivo. Porque tem esse relato muito do crivo, e esse crivo, né, desse sujeito chegando numa outra terra, outra para ele. E ele, bom, essa é uma imagem que eu não sabia se ia passar, então eu deixei uma das imagens aí. Ele, então a gente vê que tecnicamente a forma do vídeo, ele apaga, a gente tem o apagamento da imagem, do rosto, qualquer feição possível, e da fala, né? São dois elementos que individualizam as pessoas, né? Então a minha voz é diferente da sua, a minha imagem, e a gente só tem a legenda, basicamente, né? A gente não tem nem o timbre da voz. E a legenda, a gente consegue ver que não é qualquer legenda, são vozes de personagens que a gente reconhece. Então é o capitão, é o soldado, provavelmente um escrivão, né? Você vai localizando de quem é a fala através dos chamativos, né? dos termos utilizados, das patentes, etc. E com esses ares de filme histórico que ele tem, apesar de ser uma ficção, você consegue entender ou se aproximar da ideia do vídeo também como registro histórico das relações hierárquicas, né? Então, quem que conta a história? Como é que essa história está registrada? Né? Qual é o outro lado? Qual que é o um, qual que é o outro lado? Né? Então, qual é a imaginação que a gente tem? E provavelmente todo mundo imaginou como é que foi essa chegada do navio, da embarcação na praia, como é que estava o dia naquele momento. Isso tudo é uma memória que a gente tem construído a partir desses relatos. A gente preenche as lacunas com as memórias que a gente tende a ter, que foram alimentadas por que a gente estudou na escola. Todo mundo aqui leu pelo menos um trecho na escola dessa carta, ou de documentos afetos. Então, as nossas lacunas, as lacunas são preenchidas pelas memórias que a gente tem, que também foram crivadas por alguém que narrou, né, que a gente leu. Então, esse olhar do outro, ou a possibilidade do outro falar, é mais raro do que a gente imagina, ou que a gente tende, a gente naturalizou um pouco, não ter uma voz uníssona, né? Bom, acho que a gente pode passar para o próximo artista, para não perder muito tempo também. Bom, se aprofundando no olhar do um e do outro, nos lugares de fala, quem conta a história, que história que é contada e como que ela é contada, isso é uma discussão na arte moderna, muito, né? Até os anos 60, 70, 60 especialmente, a gente teve muito isso. Isso foi chancelado pelas instituições também. Eu trouxe essa imagem, essa pintura do Picasso, que ela é conhecida de muita gente aqui, as Demoiselles d'Avignon. São prostitutas pintadas e elas tomam essa feição. Vocês podem ver que o rosto delas tem... lembram máscaras e lembram máscaras de origem africana. Picasso vai ver essas máscaras no Museu de Arte Africana e se conecta com o que ele chama de tribal, o que ele chama de primitivo, de uma verdade anterior, né? De alguma coisa que ele vê como mais raiz. Não é só ele, isso é tido por muita gente, isso é tido por muito tempo, né? O MoMA fez uma exposição em 84 que chamava Arte Moderna e Arte Primitiva, né? Então, essa ideia de que alguma coisa é anterior à outra, né, é muito perigosa, né? Estou trazendo isso para a gente ver os desdobramentos que é possível fazer diferente. A arte contemporânea, ela acessa de uma maneira muito, muito diferente. Eu trouxe essa imagem, ela é ilustrativa, da performance de dois artistas, a Aretha Sadiq e o João Simões, foi no projeto Arte Veículo, lá em São Paulo, em que a Aretha, que é a que está no chão, além de tudo, é feita sobre a Vera Verão, sobre a mitologia da Vera Verão, como primeira artista negra transexual na televisão, na mídia de massa. Teve Rogéria, teve Roberta Close, mas aí já é outra história. Ela fala no meio da performance, ela fala: eu vejo você, aqui você é o outro, eu estou contando a história, né? Então, isso é muito importante saber quem está contando as histórias, como que elas estão contando, porque o que pode acontecer muito e o que acontece muitas vezes é a gente estar, como sujeito da narrativa, classificando o outro no que a gente espera que o outro faça, né? O que a gente espera que seja uma arte indígena, o que a gente espera que seja uma arte negra, uma arte não a minha, não ocidental, que a gente está acostumado aqui, não eurocêntrica, né? A gente vê muito
Isso é muito, enfim, como países colonizados, de matriz europeia, a gente sabe muito bem disso. Um artista fundamental para a discussão é o Antônio Obá. É um artista de Ceilândia, no Distrito Federal, cidade satélite, de 83, nasceu. E ele pega muito por esse lado, ele vai compreender através da performance dele e os objetos, que ele, esculturas e pinturas que ele faz, o fetichismo atrás do corpo negro, né? Do corpo mestiço, ele é mestiço, na verdade. E através dos objetos, ele discute muito, essa semana estava numa fala do Hélio Menezes, um curador, participou das histórias afroatlânticas lá em São Paulo, e ele dizia muito do que era esperado de uma arte negra, né? E eu estou tratando aqui com o maior respeito possível em relação a esse tema, porque não é o meu lugar, mas ele dizendo que é isso, muitas, é esperado que só porque eu sou um artista, só porque é um artista negro que faça uma obra de orixá, uma coisa ligada a uma pseudo-ancestralidade ou um atavismo que a gente espera de um tipo de obra. Ele foi criado em família cristã, super religiosa, e ele pega a memória dele, a memória dos objetos, pela ausência dos objetos em muitos trabalhos dele. Então esse é um trabalho que chama Inventário Instrumental da Casa, Queloides. Ele gravou em cima dessa tela, eu não sei se dá para ver pelo contraste da imagem, mas uma tesoura e ali é uma lâmina de gilete, né? E esses eram objetos muito utilizados para cotidianamente, né? Os objetos cotidianos, para mutilação, para punição também. E essas queloides que são formadas no relevo, na pele da tela, você identifica o que é o objeto, mas ele não está lá. Então talvez o registro seja pela ausência, o registro seja pela consequência e não pela função do objeto, né? São muito sutis, mas quem carrega é a pele que carrega, né? Quem sentiu sabe o que é, né? Uma outra obra, um pouco contraste talvez, é o Totem. Ele tem, eu acho que ele se aproxima muito da ciência por ser um bom obsessivo, como todo bom artista. Ele tem um método, tem uma coerência, tem um estudo. Essa foto está com um pouco contraste, mas não sei se dá para ver, são as velas em ordem, em forma quase um gráfico ascendente, uma procissão dessas velas, em que há uma temporalidade marcada pela vela, pelo comer da vela. A gente tende a ver uma ascendência, mas ela está sendo comida, né? Então o final dela é lá para a esquerda, a leitura é ao contrário. E é um totem deitado, os totens que a gente conhece, o totem é um empilhamento. Então ele deita. Estou passando meio rápido, mas a gente pode ficar para as perguntas depois. Uma performance interessantíssima do Antônio Obá, e que é muito ligado, acho que é o mais perto do que a gente conhece os trabalhos dele, das performances dele, pelo menos. É uma performance sem título, feita lá em Londres, no Delphine Foundation, em 2017. Eu não tenho vídeo, infelizmente, ele não conseguiu me passar, mas a performance se baseia em desenhos que, olhando assim, parecem raio-x, eu achei que eram raio-x. E são desenhos que ele faz com parafina em cima desses papéis, e a performance consta em ele acender velas atrás dessas imagens. Essas imagens são, acho que aquela foto dava para ver melhor, lembram raio-x mesmo, e ele se remete muito aos ex-votos da igreja, né? A ideia de promessa, a ideia de pagar uma promessa, a ideia de agradecimento. E ele vai, mais do que isso, no lugar de um corpo negro agradecendo alguma coisa, ou o raio-x de um corpo negro. E quando ele faz isso em Londres, né, eu perguntei para ele sobre isso, ele falou, cara, eu estava a 500 metros do Buckingham Palace. É um lugar do meu corpo bipartido, um pedaço do meu corpo fica no Brasil, outro vem, eu estou numa terra que historicamente os museus europeus levaram muita coisa de países colonizados, muita da cultura material. Estou aqui com uma arqueóloga, não sei nem porque eu abro a boca, mas vocês vão saber falar melhor que eu. E hoje tem um movimento muito grande dos museus reaverem esses objetos, né, os seus acervos, a Etiópia revendo da França e etc. Então ele faz essa performance em que ele vai acendendo essas velas, é um ritual, quase um levante, né, desses ex-votos. E aí ele se coloca sentado com uma vela na cabeça, acesa, em que ela queima por 40 minutos, e aquele corpo parado ali, na iminência do movimento. Ele fala muito da resistência, da memória do corpo dele a partir do corpo parado,
né? Então é uma resistência, é uma iminência de movimento, é um corpo que se diz por si só, mas em silêncio, e não menos potente por estar imóvel, né? Às vezes a presença prolongada, dar-se o tempo de ver alguma coisa, vocês sabem melhor que eu, que é fundamental e é raro a gente dar o tempo de ver alguma coisa e decantá-la. Mais do que isso, ele batia muito na tecla do fetichismo em relação aos objetos e ao corpo, né? Então, porque não se conhece muito, se cria um estigma em cima de um objeto ou de um corpo e se espera daquele corpo alguma coisa, então há um fetiche, há uma sedução, há um desejo, há uma esperança em relação àquele corpo, né? E isso é um tema muito interessante nas performances dele. O último artista que eu quero apresentar é o Jaider Esbel, que eu sei que a Cláudia conhece, o trabalho dele já me contaram. E o Cláudio, Jaider, já estou misturando tudo. Jaider é da etnia Makuxi, é um artista contemporâneo indígena, de origem indígena. E ele tem pego para ele essa expansão da percepção do que é a arte indígena também. E ele e outra artista que é muito interessante, que é a Arissana Pataxó, ela diz em muitos trabalhos dela que agora eu sou considerada artista porque eu falo nos suportes deles, a população ocidental, branca, enfim, as instituições que a gente tem, que como elas reconhecem. Então, talvez a gente precise de um outro vocabulário para entender algumas coisas, algumas réguas realmente, e que bom que não serve para entender algumas coisas. Eu sou a rainha do papel, estou perdida aqui. De qualquer maneira, vamos passar para alguns trabalhos dele. A gente tem uma outra interpretação, uma quebra de alguma expectativa que a gente cria, porque a Arissana também fala, todo mundo aqui tem um índio na cabeça e tem uma ideia de como é que esse índio é e como é que ele se comporta e como é que deveria ser a arte dele e o que é arte e o que não é arte. Mas o vocabulário é outro e é a pessoa contando dela, né? Isso é muito interessante, isso é muito vivo e é muito latente. E se conheça de próprio também, então a gente consegue ver algumas referências dentro do nosso próprio imaginário. Você vê um Vida Seca, você vê um Portinari, você vê tudo conectando no teu crivo e tem muito que se vê com outras medidas, com outras unidades de medidas interessantíssimas. Então, esse mesmo já me vem na cabeça, pelo menos, a origem do mundo, aquela mulher também de pernas abertas e talvez muito longe do que muita gente imagina que seja uma... Primeiro artista contemporâneo indígena pintando tela, artista contemporâneo indígena pintando esse tipo de imagem, né? Então ele vai falar muito da questão agrária, latifundiária no Brasil e com esse vocabulário imagético dele, eu acho muito interessante. Só a última fala também. Um outro ponto que eu gostaria de chegar, mas aí é já mais no crivo das instituições, que é de onde eu venho também, eu acho que esse lugar do um, do outro, também é fundamental ser pensado, não só nas exposições, não só no projeto de pesquisa, na publicação, é o lugar dentro do funcionamento das instituições, né? O Daniel Lima, que é um artista lá de São Paulo, negro, da Frente 3 de Fevereiro, é um coletivo de resistência negra, de arte, intervenção urbana, ele fala: eu não quero ser protagonista da história, eu quero contar a história inteira. E eu acho que a gente tem que pensar muito, porque é uma coisa muito problemática dentro das instituições, é um desafio muito grande, onde que os curadores de vozes diversas são contratados, ou os pesquisadores, como é que é o corpo da instituição? Aquele funcionário não branco, não tão similar a mim, ele é contratado temporário? Como é que ele é contratado? Onde é que eu estou fazendo a minha exposição? Né, por exemplo, lá em São Paulo, a gente teve uma exposição no Itaú, cultural há um tempo, de arte afro-brasileira, e ela foi feita no subsolo da instituição. E, simbolicamente, teve um estardo, foi muito forte, foi um estardalhaço muito grande lá em São Paulo, então tudo tem que ser pensado, né? Então, essas vozes, elas são presentes, elas são urgentes, a onda é muito forte, né? A gente só alarga a percepção do que é uma arte. Do que é a arte afro-brasileira, do que é a arte não branca, o que é a arte indígena, alargando essas frestas,
né? Então tem muitos artistas negros pintando natureza morta. E a gente só ganha com essas percepções. E eu acho que dentro das instituições a gente tem é uma super oportunidade para a gente pensar também qual é o lugar, qual é o funcionamento do corpo de funcionários, como que é pensado isso. Enfim, eu trouxe gatilhos, porque cada discussão é um universo, mas é isso. Obrigada. Bom, pessoal, então a mesa é bastante, com vários gatilhos, né? É claro, tem um extracampo aqui, tem, por isso que eu acho que a residência ela se fortalece, né? Porque é uma discussão que se inicia aqui no Museu Paranaense, a gente não consegue ter uma conclusão. Entretanto, a gente vai abrir para poucas perguntas, nos desculpem, mas é uma questão do tempo aqui. A Bia tem que voltar para São Paulo em breve, então a gente vai restringir também o horário das perguntas, né? Então, eu já vou abrir de imediato, quem queira fazer uma pergunta. Tendo em vista que no Paraná vários artistas já trabalharam nessas dimensões, a gente pode pensar aí no Goto, Milton Goto, e mesmo na Cláudia Alosto, Luiz Araújo, fizeram aquela Trips Fronteira, a gente já se conhece esses trabalhos. E como essa relação tem vindo muito forte na arte contemporânea, tanto pelo caminhar de uma prática estética, mas também como essa relação do meio ambiente, né? Que acho que a gente faz uma busca quase atávica para recuperar essa relação que a gente tem perdido, já que grande parte da população é urbana. Então, eu acho que queria que você comentasse, se você conhece, e o que você tem entendido dessa busca por esses elementos na produção da urbana. Obrigado pela pergunta. Não, infelizmente, eu não conheço nenhum desses artistas. Eu agradeço depois se eu puder pegar esse nome, se me apresentar. Gostaria realmente de conhecer. Agora, com relação ao tema, por que que isso tem sido tão urgente? Eu acho que é porque... Eu acredito que a geografia ela tem se tornado um pouco protagonista das discussões mundiais, né? Tanto... Eu participei da Bienal de Porto Alegre, não, Bienal do Mercosul, em 2010, que o tema era geopoéticas, né? E a gente entende, tipo, esse lugar da geografia também, de olhar o espaço não só através dessa abordagem tanto poética ou então histórica, ou desses livros mesmo de geografia, mas uma questão, ela é a fronteira política que a gente tem. Olha as migrações, né? Olha os deslocamentos, essa massa de gente sendo levada de um lado para o outro, morrendo, né, em barcas no oceano, desesperadas. E qual é o espaço que a gente ocupa? Acho que essa é a questão, né? Qual o espaço que eu ocupo? E aí é natural a gente olhar quais são as minhas fronteiras, quais são os meus limites, e eu acho que, eu não sei, essa é a minha aposta, assim, é o que eu penso também sobre o meu trabalho, porque olhar para o espaço natural, olhar para o território, a minha referência vem muito dos artistas da Land Art, dos anos 60, né, nos desertos ali americanos, e também dos ingleses, Richard Long, obviamente. Mas eu acho que questões elas têm ficado cada vez mais pungentes, e Francis Alves é uma referência grande também, né? Quando ele passa com uma linha de tinta verde entre Israel e a Palestina, né? É um ato extremamente político aquilo ali, né? É um desenho também que ele deixa marcado, o que que é essa linha verde, que ele move o deserto, né? Quando a fé move montanhas. E ou seja, eu acho que a gente tem pensado o espaço, o que a gente faz com ele, o que a gente ocupa, o que é esse limite. De certa forma, a tecnologia deu para a gente esse falso, ou nem tão falso assim, ideia de que a gente rompe qualquer fronteira. E esses limites eles estão cada vez mais quebráveis, né? Mais rompíveis, mais expansíveis. Então, acho que, de certa forma, a gente
a gente, quando eu digo pessoa, sabe, gente, tem procurado entender até onde eu posso ir, sabe, até onde eu posso alcançar. E aí eu acho que é natural também olhar esse o espaço natural, o território, a natureza, essas fronteiras que estavam aqui, mas não estavam. Eu tinha um trabalho para mostrar aí, que estava na sequência, mas não deu tempo, mas... Ah, pode ser. Não queria tomar tanto tempo com a resposta, não, mas... que ele chama Paralelo 45 Norte. Eu fiz ele na fronteira dos Estados Unidos com o Canadá, né, em Vermont, com o Quebec. A convite. Será que. Qual que é o nome do arquivo? Chama Museu Paranaense. Ah, deve estar aí dentro. Será? Acho que não. Está no Keynote. Isso. Ótimo. Mais lá para baixo um pouco. Mas é demais, uma volta, esse, né? Tem muito trabalho. Ele, que é um trabalho, essa aqui é a fronteira dos Estados Unidos com o Canadá. Do lado de cá, Estados Unidos, aqui é o Canadá. Eu estava a convite da Universidade de Toronto para participar de uma exposição chamada Rocks, Stones and Dust. E eu propus esse projeto pesquisando também a condição que eu pude encontrar ali. E sempre me intrigou essa divisão, quando você olha no mapa, a fronteira dos Estados Unidos com o Canadá, como muitas fronteiras africanas também, né, elas têm uma linha reta, traçada à régua, bem arbitrária, bem imposta aos lugares. E pesquisando eu acabo descobrindo que essa linha existe, mas ela foi subtraída. São 6 metros de floresta devastados da costa oeste à costa leste. E aqui no meio também desse espaço de desmatamento tem que é essa linha aqui, né? Tem os marcos de fronteira, que nem esses aqui, né? Que apontam, então, esse aqui é o lado canadense, do lado de lá é o lado norte-americano. Mas olha lá no horizonte. A linha, a gente consegue ver essa linha se estendendo por esse espaço, né? Só que, tudo bem, só isso eu já acho um descalabro de intervenção num espaço, né? Uma potência absurda mesmo de você conseguir demarcar. E, de certa forma, é uma relação de medo, né? Porque eu fazendo esse trabalho, aí, as partes pitorescas dos projetos, né? Eu quase fui preso, porque eu atravessei desatentamente para o lado americano e quase fui pego por um policial, saí correndo para o lado de cá para ele me pegar. Ainda bem que eles viram que o carro não estava cheio de pedra, senão acho que eu ia me encana mesmo e tal. Mas a ideia do projeto era justamente discutir umas situações tão absurdas quanto essas aqui. Essa daqui é a linha da fronteira. Essa sala é uma biblioteca numa cidade chamada Stanhope. Aqui ao lado canadense, aqui ao lado americano. Você pega um livro no Canadá e pode ler nos Estados Unidos. Aqui é uma casa que está bem na frente. Aqui é o marco. Ele está bem na porta de entrada da casa. A linha está passando aqui, dividindo a casa ao meio. Ali, a mesma situação. E essa aqui é a parte de dentro desse espaço, onde você tem o caixa, a caixa registradora. Do lado esquerdo, dólares americanos, do lado direito, dólares canadenses. Né? Que é uma mercearia que existia aqui. Eu até comecei a conversar com um senhor que morava aqui, ele achou intrigante eu estar ali naquele espaço. E ele me contou uma história assim, das mais bizarras. Na nossa família, nós somos em 4 canadenses e 3 americanos. Eu falei, ah, mas por quê? Porque as minhas 3 irmãs americanas nasceram no quarto do lado de lá. E elas tiveram que ser registradas nos Estados Unidos e tal. Enfim, situações que acabam sendo assim, de um nonsense, né? de uma certa inflexibilidade com relação... Porque, afinal de contas, o que é essa fronteira? Né?
qual o sentido? Precisa de um sentido tão, tão impositivo como esse? E aqui está, só para falar um pouco do trabalho, como foi? Eu coletava essas rochas e marcava com as coordenadas o lugar de coletas, porque essa linha também tem um apelido, ela chama No Touching Zone. E aí a gente entra nesse aspecto também um pouco da transgressão que é necessário às vezes, né, a gente falar, porque senão a gente não consegue. E aqui está a exposição, como se fosse a linha tornada concreta mesmo, real, né? Aquela linha que é o vazio no espaço, mas aqui ela, eu trabalho nessa inversão desse espaço, né? Está aqui dentro da exposição. Mas assim, eu acho que são essas as questões, né? Tipo, que lugar a gente está? Que lugar é esse que a gente está construindo para a gente? E parece que o mundo está caminhando cada vez mais para esse tipo de questão. Ou o espaço que eu tenho mesmo, né, para me ouvir, ou o espaço que eu dou para o outro. A leitura que eu faço das coisas, será que vai continuar sendo sempre a partir do meu ponto? Quando é que eu vou chegar e poder compartilhar igualitariamente a minha palavra, o meu discurso junto com outro, a gente poder ter, talvez numa exposição, tanto a visão do português quanto a visão do índio, né? Não sei, talvez seja uma utopia isso, mas eu acho que são questões que a gente tem enfrentando. Então, acredito que o território seja mesmo esse lugar desses embates mais claros. Não sei se eu te respondi. É rápido e prático, assim. Eu tenho mais ou menos a mesma obsessão, mas a minha questão é com o têxtil, meio que classificável e classificável. Eu acho que é mais ou menos por aí. Eu queria saber quando você faz essas coletas, se quando você pega essas pedras, se você tem algum critério para pegá-las. Ou é estético, ou é ou puramente geográfico. Eu sei que você faz uma classificação geográfica, mas como você escolhe elas no meio do monte? Depende muito. Às vezes o critério ele existe, ele é meio que nem no Uruguai. Eu meio que determinei que a tantos quilômetros eu precisava minimamente pegar uma pedra. E aí, dentro daquele espaço, eu começava a procurar. Eu tinha uma certa tamanho específico, não podia ser uma pedra muito grande, muito pequena. Elas precisavam compor já um tipo de projeto, né? Então, elas... Na maioria das vezes, elas estão mais norteadas por questões formais. Assim. Você define isso antes de começar o projeto? Ou durante, ou... O do Tietê, por exemplo, era assim... Eu não sei o que encontrar. Tanto é que, em alguns lugares, eu imaginei que eu fosse encontrar minerais grandes e sólidos e compostos na maioria do trajeto. Mas chegou um lugar que eu só tinha uma praia de areia. E aí eu tive que, na hora, falei, poxa, mas eu não vou ter que levar nada daqui. Eu procurei, escavei quase a praia toda, não achei nenhuma rocha. E aí inventei aqueles beckers para poder receber, né, aqueles recipientes e tal. Então, algumas coisas, sim, elas vão se adaptando, né? Mas eu não sou tão rigoroso quanto, tipo, não quero achar somente granito, ou só basalto, ou só gneiss. Não, eu estou aberto, muito mais ligado a questões formais mesmo, do que mais, assim, mineralógicas. Lógico, falei certo, não sei o que. Então, assim, depende do projeto, assim, não é tão... Não sou tão hermético, mas também não sou tão solto. Então, eu fico num território meio que eu acho que é seguro para poder trabalhar. Mas sempre com uma preocupação estética, porque no final tem... Assim, a forma, no final das contas, ela vai ser a determinante, né? Porque o conceito ele abarca mais a maneira como eu vou tratar isso tudo na disposição final. Então, é mais... Nesse elemento mineral é mais a forma mesmo. Guia, você mencionou sobre essa questão do outro, de ver o outro. Então, o que eu ia colocar é que isso de rebatizar aconteceu nas missões, né? Então, você rebatiza o local com um nome católico, né?
E no caso de como ler essa arte indígena, a arte que vem, e você acaba na instituição tendo que rever, trazer outros nomes, a gente precisa avançar nos vocabulários, a gente precisa criar novas possibilidades na fala para ler esse contexto, né? Sobre isso, isso é uma questão de memória também, de uma memória que foi das palavras, né, que foram se cristalizando, mas a ausência também acontece, né? Então, rememorando um pouco isso de rebatizar, e tem uma situação que acontece no tráfico negreiro, que é a árvore da memória, que é quando os negros eram obrigados a passar por essa árvore da memória, simbolicamente rodeando essa árvore antes de virem para, enfim, nesse tráfico negreiro, né? Para que eles destituíssem toda essa referência daquela vida e virem sem essa referência para cá, né? Então, era um ritual simbólico dessa área do esquecimento, né? E rebatizados aqui com um novo nome, uma nova língua, uma nova cultura, né? Então, é um exercício nosso agora de achar também nas instituições novas aberturas na fala para ler essas relações que vem os artistas buscando se adequar a uma plataforma, a um léxico, né, para conseguir essa abertura nas instituições mais afeitas, talvez, à arte contemporânea, né, alguns. Então, enfim, achei muito, muito interessante quando você coloca que é um diálogo necessário, né, e que expande o campo, que expande essa necessidade de estar se colocando nesse local, nesse lugar, né. Enfim, só porque eu acho que se pudesse avançar um pouquinho ali, eu acho que a gente pode estar pensando junto um pouco sobre essa questão. Eu acho que é como eu falei ali no final, é muito trabalhoso, é desafiador e é urgente, porque não é um desafio cotidiano como curadora, não só colocar um artista, convidar um artista para participar, reconhecer o trabalho, mas de termos práticos, as pessoas têm que ocupar esses lugares também são dentro do corpo de funcionários, é como é que as pessoas vão ser contratadas, elas também, e fazendo o corpo que vai pensar isso junto, porque a gente não vai pensar demandas que não me atravessaram, né? É muito mais difícil eu enxergar demandas que meu corpo não está trazendo, que um outro corpo não trouxe, né? Que um homem vai pensar o que uma mulher já sentiu, né? Então a diversidade, essa palavra também é super complicada, como é que a gente vai construir o espaço de funcionamento da instituição, porque não adianta a gente fazer da porta do escritório para a sala expositiva uma exposição não branca, não heterossexual, não hegemônica, e dentro, né, a gente ter só um tipo de corpo de funcionário, né? Então, e daí vão sair outras demandas, né? Mas é super difícil, porque a gente vê curadores negros sendo contratados só para projetos específicos, de tal maneira, de maneira sucateada, artistas que se vê a diferenciação às vezes, ou também você chama o artista esperar que ele faça um trabalho que se adeque na tua visão do que ele devia fazer, né? Então, isso de alargar essas fronteiras, porque elas são reducionistas, a expectativa é reducionista, ela é estigmatizadora, ela é fetichista, como a gente estava falando. E é um desafio urgente, assim, e ele bate em todos os aspectos, de quem já trabalha na instituição sabe, financeiro, enfim, captação, tudo, né? Eu não tenho nenhuma resposta para isso, a não ser uma coisa que eu até estava conversando com o Richard lá fora, da responsabilidade do curador e da instituição por todo o processo de concepção e realização de uma exposição. Então, como é que aquele funcionário que vai montar a obra do artista vai trabalhar? Como é que aquele montador está vindo para trabalhar aqui? Né? Então, lá em Santos, que a gente abriu uma exposição, levou arte veículo, montando uma obra de um artista, um pai de família que tinha 3 crianças pequenas, não conseguia pedir para a gente chamar um Uber para ele ir embora, para ele subir para a região periférica de Santos. Com os 3 filhos no ônibus, já estava esgotado de desencaixotar pedra.
os Ubers não iam até onde ele queria. Não era uma premissa que a gente tinha pensado. Como é que esse cara vai voltar para casa com 3 filhos pequenos que ele precisa cuidar? Né? Então, isso. Então, a dignidade de todo o processo, né, de concepção, realização de todas as partes, eu acho completamente urgente. Né? E às vezes, assim, é admitir que eu, na posição privilegiada da plataforma que eu tenho, a plataforma que a gente tem, às vezes não penso em algumas coisas. Então, é só trazer para dentro, combatendo o privilégio que a gente tem das plataformas que a gente tem, com outras vozes, né? Com vozes mais múltiplas. E isso, geração de nicho, essa lista não acaba mais de responsabilidades. Mas o pensamento de todo o processo de concepção, da exposição, realização e descarte, que eu imagino que o processo de fatura de uma obra de arte também, especialmente instalações, ele não é mais possível ignorar, né? Nem naturalizar. Não sei se te respondi, eu comentei um pouco mais. Cláudia, então você falou que quando teve essa proposta de trazer a discussão da arte contemporânea para esse campo aqui no Museu Paranaense, você teve 5 segundos e falou vamos, né? Foi isso, né? Então, acho que você, na sua apresentação você fala de multifocalidade. A gente veio de uma pauta do IBRAM de multidisciplinaridade, transversalidade, e você traz uma multilocalidade que tem a ver com esse local, né, esses pontos de vista. Né? Então, acho que só fechar um pouquinho falando sobre essa ideia da multilocalidade, como você vê até na questão da arte rupestre, essa terminologia, enfim, né, como isso vai no seu trabalho. Eu acho que dentro de qualquer, eu acho que na ciência, na arte, quando você está fazendo reflexão sobre qualquer poética ou temática, tem essa forma diferente de você conduzir pela tua trajetória, tem todo o processo, né, que você pode planejar de uma forma muito mais complexa, né, como a Bia falou, como o Marcelo acho que ilustrou, acho que em vários momentos, né, ele nos concedeu essa possibilidade de fazer uma imersão um pouco dentro do processo criativo dele, né, e dentro da arqueologia, eu acho que essa situação que a gente gostaria que pudesse ser melhor abordada dentro de uma instituição que, como o Museu Paranaense, né, que se permite ser um pouco, acho que voar um pouco mais alto do que uma instituição simplesmente acadêmica, né? Então, porque a comunicação dentro da instituição, ela tem que estar, eu acredito, né, eu acho que as pessoas que assumem esse ano o museu, que é a Gabriela, com todo esse corpo de pessoas, né, o Bruno, a Ingrid, o Richard, que eu só vejo atrás da câmera ali, a Gisele e uma série de personagens ali que estão articulados, eles trazem um movimento de uma abordagem um pouco mais ampla, né, do que uma visão sistemática e muito fechada, né, de qualquer processo histórico ou de algum fato arqueológico. Né, a gente pode se permitir fazer narrativas diferentes dentro da instituição, seja na forma de exposição, seja na forma de debate, né, ou de produção, né, da instituição. Eu acho que essa multivocalidade na arqueologia, ela já estava presente dentro de uma série de instituições, mas estranhamente, especialmente dentro de, não das universidades, mas somente de universidades que tivessem alguma forma de extroversão maior, que tem museus associados. Então, o museu em Mogueira teve um
congresso da Sociedade de Arqueologia Brasileira em Belém, que foi 2008, 2009, que tratava sobre as multivocalidades, trouxe o pessoal como Robert Carneiro, Luiz Wilsonian Institution, trouxe a gente, pesquisadores de arte rupestre da Austrália, e teve uma forma de pensar, né, essa arqueologia não de uma, de uma forma tão matemática de dimensões, de parâmetros muito estanques, né, de uma correlação bastante cuidadosa em relação às possibilidades interpretativas que a ciência possibilita. Né? Eu acho que você trazer diferentes vozes para qualquer ciência é fundamental se você está pensando em tratar de uma convergência com o que a gente pensa para o século XXI, como ciência, como população que está globalizada, que tem acesso rápido, né, a maior parte da população, né, mesmo que tenha acesso mais restrito a tratamento de saúde, tem acesso a ter um smartphone, né? É uma coisa que eu acho que a gente ainda não... Muita gente não consegue se dar conta. Talvez para todas as bagunças dessas redes sociais, né, dessa invasão de privacidade, a gente se perceba, né, disso. Mas como, por exemplo, um trabalho de reflexão sobre a condição humana, que pode estar tão retratado assim, de uma maneira bastante forte, né, por exemplo, pelo Marcelo, ou por um dos outros artistas que a Bia relacionou, como isso pode chegar de uma forma muito rápida para a gente, né? E a arqueologia, a gente está tratando do passado, mas está tratando também do passado como um observador do presente. Eu não me acho, né, como cientista, que tem um olhar tão diferente, por exemplo, do Marcelo, como um artista, porque de alguma forma a gente é um observador do presente, tentando se deslocar para outros tempos e outros espaços, né? Então, por isso que eu acho que essa transversalidade, né, que a Gabriela sempre, eu acho que foi a primeira palavra que ela falou, que eu gravei aqui dentro da instituição, que era tão importante, né? E cada vez eu acho que é uma palavra-chave, e realmente dentro de uma instituição, a gente está em 2019, né, é uma chave para o futuro, é para continuar a instituição viva como um museu. Realmente a estratégia, assim, nos próximos anos, é trazer essa transversalidade para poder mostrar, acho que todo mundo me ouve, mas... Para poder aproximar o acervo do museu e a sua história da vida cotidiana atual, do contemporâneo. É só através desses diálogos que se contaminam de disciplinas múltiplas, diferentes, que a gente vai conseguir resgatar a própria história do museu para o mundo atual, para o contemporâneo, e mostrar o seu acervo de uma forma muito mais sedutora do que se fosse uma coisa, uma operação ascética de estudo e deslocamento para o espaço expositivo, estudo e deslocamento para o espaço expositivo. Isso, as narrativas transversais que cada objeto pode trazer em si, tem que ser contada através de contaminações, de diálogos diferentes, de descobertas. Assim. Na verdade, a gente entrando aqui no museu, agora com um espaço físico, a gente entende que tem um acervo de 400 mil peças, poucas centenas dessas peças são expostas, né? E além disso, a gente vai vasculhando dentro da memória dos intérpretes, né, que atuaram dentro da história do museu. E a gente entende, além de a gente ter uma visão nossa, peculiar, mas que na verdade essa vocação
transversal sempre existiu. Sempre existiu. Então, os personagens, na verdade, que são os mais famosos, talvez, dentro da história da instituição, talvez eram as pessoas que mais aceleravam nesse sentido. Então, a gente tem o Lang de Moretz, tem o Reinhard Mack, tem o Kozak, né? Todas as pessoas que misturavam ciência realmente com arte, suportes diferentes, né? Estamos falando de cinema, tinha um departamento de cinema educativo, né? Aqui dentro, nos anos 50. Estamos falando de mostras, né? Estamos falando de entender a memória, na verdade, que, tá, que o museu é guardião, né, disso. Mas com, qual que é o veículo para que essa memória realmente seja lembrada? E como é que essa memória é um gatilho, mais uma vez, para produzir, e não só tipo, receber, né? Ou enfim, daí por outras questões é uma troca até, né? Essa questão dos povos indígenas e outras questões, é uma troca, né? E eu acho muito interessante essa junção, a gente estava comentando lá fora, até da Casa do Povo, que é uma casa, não é um centro vivo, parece Casa do Povo, mas é um centro interessantíssimo em São Paulo, que nasceu da uma sede de judeus comunistas que se exilaram, fugidos, e hoje que fica no bairro Bom Retiro, em São Paulo, que é um bairro de coreanos, bolivianos, judeus, de São Paulo. E em vez de virar só uma casa de memória, um memorial, o trabalho é muito bonito dos últimos 10 anos do diretor de lá, o Benjamin, ele conseguiu articular as demandas do bairro, o bairro que estava se renovando, estava mudando, estava com populações coreanas, bolivianas, indústria têxtil, que é consolidada lá, com uma memória. Então, esses grupos, além de uma série de atividades que eles têm lá, eles estão constantemente olhando para a biblioteca que eles têm lá, os livros de Yiddish que eles têm lá, e como é que isso se conecta agora. Então, demandas presentes podem repensar o passado e só temos a ganhar, com certeza. Bom, então esse exercício de estar hoje, esse exercício contemporâneo, né, que se anuncia então a construção dessa residência artística, a construção que o museu está fazendo, da inserção da arte contemporânea como exercício do contemporâneo. Né? E algo para fechar também com o Lemins, que ele fala, tudo que respira, conspira. Então, estamos vivos, portanto, eis que, né, estamos produzindo. Bom, para celebrar o acervo, essa leitura do acervo, mas também expandindo esse acervo, vou chamar a Gabriela Bétega, diretora aqui do Museu Paranaense, e o Marcelo, enfim, vai fazer uma doação de uma obra para o acervo aqui do museu. Sim, uma cena. E fica, cadê a obra? Deixa eu ver se ele veio para cá. Opa, tá aqui. Sim. Não, eu fiquei tão feliz com o convite de poder vir para cá e participar da mesa com essas pessoas incríveis. E imaginei algo que eu pudesse também já entregar ao museu como um agradecimento. E eu fiz em 2016 um trabalho na Colômbia, uma pesquisa, numa dessas residências, onde eu fiquei em Onda, uma cidade colonial à beira do rio Madalena, que é o principal rio da Colômbia, e aí eu fazia excursões e expedições ao longo desse rio com os pescadores de lá, ia coletando esses fragmentos que eu encontrava, às vezes peças cerâmicas, às vezes, enfim, instrumentos que parecem que nem esse aqui grande de cima aqui, polido, né? Não sei se é ou não alguma coisa que parece, né? Mas enfim, aqui está um pouco da minha mesa e eu ficava olhando para ela diariamente, e um dos primeiros trabalhos que surgiram nesse projeto foi justamente fazer um cartaz, criar uma tipologia desse rio, como se essas rochas fossem realmente
parte desse alfabeto, parte dessa organização desse léxico, dessa compreensão toda do que podia ser esse espaço, esse território, né? Como se realmente essas coisas, essas peças, essas coletas, elas pudessem mostrar muito mais do que a gente pode perceber. Então, não é legal. Então, é uma serigrafia que eu acabei fazendo a partir de um original. E, enfim, é uma edição, e aqui está de 45, e quis doar uma aí para o museu como um sinal de agradecimento e profundo respeito, e espero que a gente possa estabelecer parcerias e afetos aí cada vez mais profundos. Quero dizer que da minha parte estou à disposição e tenho muito interesse, inclusive de convidar muitos outros amigos, artistas e interessados para participar. Eu acho que é por aí que a gente caminha. Então é isso. Bom, então, anunciar que tem um encerramento, né, com um coquetel aí na varanda. Então, estão todos convidados. Obrigada pela presença. E é isso. Muito obrigada, viu? Boa noite.